Isso! Ao vivo. Salve pra Caveira Vermelha, um salve pra todo mundo. Começa mais uma live com a música To Take the Robots to Weisinger. To Take the Robots to Weisinger. Gar, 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 gar. E hoje, o jogo que o Felipe tá louco pra jogar, um salve pro Omelete. Tu tem que ter o Robert Weisinger, tem que ter o Robert Weisinger. E aí, salve gor, galera! Gor, gor, gor. Tô esquentando macarrão, macarrão é bom, caralho, eu gosto velho, de macarrão. Como eu quero jogar essa porra. Felipe tá seco, calma Felipe, eles não estão fazendo nada. Salve pra Caveira Vermelha. Vamos começar aqui, não carregou nem a stream ainda, caralho. É sangrenta, não é vermelha. Eu sempre penso no Caveira Vermelha por causa do... Agora foi. Aceitar, vamos aceitar aqui. Eles vão me transformar numa centopeia humana, tô nem vendo. É, como vocês podem ver, é a primeira vez que eu tô jogando isso aqui. Nem toquei nisso aqui ainda. E-mail, caralho, eu vou ter que me registrar nessa porra. Vocês estão de brincadeira com a minha cara. É a primeira vez. Eu quero ver se tem como eu ir sem me registrar, porque eu não quero me registrar no meio da live, né, cara? Sim. A gente deve ter que parar pra fazer o quê? Eu acho que deu algum erro aqui. Ah, não, tá indo. Se tiver como me registrar depois, melhor. Vamos avisar a galerinha. Começou a live. Carai, que calor! Vou comprar a GT amanhã. Steam. Tá tranquilo, tá tranquilo. Ajuste de brilho. Ajuste configurações de brilho para a sua tela até que o símbolo da esquerda seja levemente visível. Qual é o símbolo da esquerda? Oh! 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 Boa noite, Raíssa. Beijo pra Raíssa. Minha net tá travando o vídeo. Caramba, mano. Todo mundo com a net travando, velho. Anônimo voltou. E aí, Anônimo? Salve pro Anônimo. Active um. Cara, eu tinha que ajustar o brilho lá. Eles nem deixaram ajustar direito o brilho, cara. Eu nunca te conheci em vida. Não na sua primeira. Você morreu em batalha muito antes do meu tempo. Algo especial nos colocou no mesmo caminho. Eles o chamam de viajante. E quando ele chegou, transformou seu mundo para sempre.
Foi uma era dourada. Ah. E por séculos, a humanidade prosperou. Até que não mais. Um inimigo ancestral perseguiu o viajante através do universo. Esse Alisson Juan, esse cara também tá com o Twitch Prime. Mas o viajante fez uma escolha. Salve pra ele também. Seu sacrifício destruiu o inimigo ancestral. Salve. E deu vida aos fantasmas. Eu sou um fantasma. Pronto, lá já revelaram a identidade do anônimo. Fantasma, na verdade. Ah, gente, assim não tem graça. E vocês estão escolhidos do viajante. Pois, guarde-os. Cara, que da hora, tá dublado, cara. É o seu destino. Ele disse nome. Selecionar classe. Vermelho, azul ou amarelo. Caçador, titã. Adivinha qual desses três tem mais a minha cara? Arcano? Por que arcano? Sei tá, não. Titã. Disciplinados e orgulhosos, titãs são capazes de ataques agressivos e defesa robusta. Ou seja, isso aqui é o mais tanker. Caçador. Ágeis e audaciosos, caçadores são ligeiros para... Ele tá me xingando no Facebook, caramba! E ainda mais para sacar suas armas. Ok? O Omelete falou que estão xingando ele no... No Facebook. Pô, sem ficar xingando os amiguinhos. Não, é que não dá nem pra dar time out, porque no Facebook... Os usam o mistério do universo como armas para se sustentarem, devastarem seus efeitos. Cara, em outras conclusões. Tanker, assassino e mago. Assassino. Obviamente eu vou jogar de assassino. Até porque olha essa coxa, tá bom. É um cara. Raça, sexo. Você achou bonita as coxas do rapaz. É não, isso mesmo, moça, Felipe? Não adianta mais agora. Tá, é tarde demais. Eu faço um cara... Oh, aqui pega o tanque, mano. Você não me conhece. Eu sempre jogo de assassinos. Assassinos queridos. A armadura dele é bonita. Isso, eu tava é falando das coxas da armadura. Claro. Tá. Nossa, como a cor da sua televisão é diferente da cor do... Eu vou fazer homem ou mulher, afinal de contas? Faz uma mulher. A gente não fez nenhuma mulher. Você só fez homem. É, obrigado. Eu sempre faço mulher. O que é desperto? Ah, são as raças, ó. Desperto ou eixo. Cara, eu vou fazer desperto porque ela é roxinho, ó. E o que é o eixo? É uns robô. Olha lá, uns ciborgão. Ah, uma exo. Máquina consciente de... Nossa. Guerra concedida para uma batalha muito... Esquecida. Ó, caçador pode ser até bom, mas se você for jogar solo, guerreiro é melhor. Mas é que tá, né? É o tipo de coisa. A gente tem que ir atrás daquilo que já é um pouco parecido com a gente, né? Sim. Cara, é uma coisa que eu sempre falo. Se você pensa como um ladino, não adianta você querer jogar de tanker. É, não adianta, não adianta. Rosto. To take the Hobbit's Waisenger. To take the Hobbit's Waisenger. Car, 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 car. To take the Hobbit's Waisenger. Os olhos, acho que só vou mudar a cor dos olhos, cara. Quem que tão bravo com você? Assim ficou bem mais low. Olha, Arthur. Fala se assim não ficou bem mais low. Os olhos. Sim. Tava verde, agora tá mais low. Cabelo. Mas foi foda. Ah, o cara falou que tem os três. Pra ele precisa ganhar o bifão. Bifão, mano, é lógico, tem que ganhar aqui o bifão, mano. Caramba, esse cabelinho bem style, hein? Nossa, eu queria falar nada não. Esses penteados. Ele acabou de se inscrever com Twitch Prime. Opa! Aê! Valeu! Obrigado pela força, mano. Valeu pela força, ganhou o bifão aí, ó. Agora você pode usar o bife. Bifes, mano. Agora você pode usar os bifes. Você pode mostrar pra todo mundo que você gosta de bife. O quê? O bife? O bife só é se inscrevendo e pagando. É, vai ter que se inscrever pra catar o bife. Mano. Vou deixar sem marca, mano. Mano, é marca. Maravilha.
concluir. Bem simplão, mas tá, ó. Já temos aqui dois inscritos. Dois inscritos no canal. Nossa, obrigado, hein? Mesmo. Valeu. Nunca achei que ia chegar tão longe. Oh, e se for pensar, hoje a gente completa um mês tentando fazer live, né? Sim, sim, sim. Em um mês conseguimos dois inscritos. Então, se não tem dinheiro, não tem como. É assim que funciona a vida. Não precisa ser obrigado. Mas não precisa ser inscrito também. Ninguém faz obrigado. E Cora, se isso for uma pegadinha sua... Bom, não queria admitir isso, mas eu... Ô, louco, não. Ô, Meleque. Você, Cade, seria a tarefa mais fácil de hoje. Meleque, não fala essas coisas feias. Essa é a minha... Boa noite, mãe. Não dá pra ver? E Cora, o que tem pra mim? Alguém ou alguma coisa sabotou... A gente vai quando o Benete caiu. Eu acredito. As comunicações estão enfraquecidas há algumas horas. Os sensores, além da muralha, estão fora do ar. Talvez seja só a tempestade. Ah, não importa se é verdade ou não, assim, isso é o tipo de coisa que a gente não precisa, assim, ficar sabendo desses detalhes todos, assim. Não, tipo, eles não estão lá. Feio, coisa feia. Não tem nenhum satélite. Isso não é bom. Quem que é nazista? Eita. Começa a falar dessas coisas que daqui a pouco aparece o Diego aí. Não, o Diego aparece daqui a pouco, mandei mensagem pra ele vir assistir a live. Se ele ficar sabendo de nazistas, ele aparece aí do nada, chamando os outros de herege. Ah, já descobrimos a identidade do anônimo. Pô, os caras testando, aí a gente tentando arrumar live, o Fuscão aqui na frente. O cara quer arrumar o carro do lado da janela. Vê aí se tá saindo o barulho do trambolho aqui do trator. Tá. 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 Oh, pessoal, gente, sinto muito, aí, é que... mas tem um cabaço aqui tentando arrumar um Fusca aqui do lado. Um salve pro... Salve, Viva Clef. Esse aqui é o Eric. Pode ser que eu fique um pouco mais em silêncio, porque eu quero prestar atenção no diálogo. Diálogo! Calma, Felipe. Ô, filha da puta! Da rua, não. Isso aí é confidencial. Se eu dissesse isso, eu teria que te matar. É, e fora que nessa rua não tem número. Não, eu não sei o número da rua. Porque nessa rua é travessa. É, então. Não. Vocês tinham nessa mesma conta? Não. Eu sou pobre, meu filho. Eu só catei isso aqui porque tava na Plus. É, a gente comprou Plus finalmente. Finalmente. Mas eu tinha vontade de jogar, mas. Fazer o quê, né? É a vida. Ah, que legal. Lá, se tiver jogado, dá tipo um review de tudo que você fez lá. Que legal. Tipo... Mass Effect. Dá continuidade do... Seu irmão me fez comprar GTA V. Não, nada me faz comprar GTA V, cara. A menos que você me dê o GTA V. Alguém em casa? Você adivinha, meu personagem não fala. Nem nas frequências de emergência. Ah, e o que tá acontecendo lá? Meu personagem não fala. Lembra quando eu disse que você voa rápido demais? Esquece o que eu disse. Voe rápido. Você muda. Quando eu nasci, cortaram minhas cordas vocais. Porque eu contei uma piada muito ruim. Eu consigo tudo grátis, ah, que beleza. O hacker, o app. É. Ah, desde que venha os $5 pra gente, pode hackear. É. Desde que não dê nenhum BO pra nós também. É, se não der nenhum BO pra mim, pode hackear. Aliás, crianças, não hackeiem, hackear é errado. Vai em frente, não faça compras aqui mesmo. Duas referências ao mesmo tempo. Queria comprar o F1 2018. Caralho, é FPS, meu Deus! Ava. Eu achei que era tipo TPS, mano.
café, eu queria ajustar o brilho, cara. Porque aquela hora lá eu fui ajustar e eles me trollaram. Aqui, ó. Até que o símbolo desse skate esteja visível, ó lá. Só que não aparece símbolo, tá vendo, ó? Cadê o símbolo? Olha. Ah, agora apareceu, ó. Levemente visível. Seria esse aqui, então, o brilho. É esse aí. Cabaz! Hackear, não, mas depende. Depende do que você está hackeando. Na verdade, hackear é errado, sim. Sentido. Esse país até que é crime. É, olha pro Neil. O que quer que eles queiram deve estar aqui. Na última cidade. Então é errado. É errado. A mira da arma. Filho, vocês não tem nada que está demais. Aqui é o comandante Zavala. Civis, apresentem-se nos pontos de evacuação. É errado. E feio. Reúnam-se na praça. Nossa cidade crianças. Não irá cair. Hackear é errado. E feio. Mano, você realmente... Ah, tá. Você usou códigos no seu jogo. Códigos. Você não hackeou o seu jogo. É diferente. Usar códigos e hackear são coisas bem distintas. Por que se você hackear pra conseguir, tipo, esse bip, você, tipo, estaria meio que burlando as leis? Porque realmente é pago pra gente, é pra poder ter esse bife. Que uma coisa é tipo você simplesmente tirar, tipo assim, não pagar alguém. Outra coisa é tipo você fazer alguém pagar outra pessoa sem que ela ganhe nada. Eu acho que mais ou menos isso. Ah, eu sou hacker, desculpa aí. Eu também fui. Assistindo cachorros? Dá pra fazer um botkit de assistindo cachorros, né, cara? Realmente tem no PC. Se rodar. Acho que foda, né? Tá aí agora. Ah, tá. Muito obrigado. Esse Muito Senhor dos Anéis fica na cabeça, né, cara? Fica, mano. Mas é mó boa essa música do Senhor dos Anéis. Não vou usar granada. Pouco a pé. Eles parecem uns boizinhos de armadura. Mais ou menos isso. Ah, valeu, mas é legal. Legal, nós somos legal. É, então. Nós somos os maior legal. É, cara, nós é bacanas. Ordem de evacuação 77 em efeito. Isto não é um treinamento. Todos os civis devem se apresentar. Isto não é um treinamento. Aperte isso pra saltar. Valeu. Ali eu tenho um salto meio quebrado ainda. Olha, tem um tal de Vitor Tech que também seguiu a gente ontem. Ok. Ok. Então, mas é outro esquema isso aí. O nome disso aí é pirataria. É diferente hackear e piratear. Olha, você tem uma lanterninha. Aquela barra branca lá em cima, será que é minha? Eu acredito que seja... Life. Pode ser. Eu vou então tipo uma armadura, sei lá. Caralho, que grosso. Tô matando os boizinhos, filho. Deixa eu matar os bois, mano. Fazer carne com eles. Então, o aplicativo que... Ele não hackeia, ele pirateia, é diferente. Diferente, vem com a gente.
Eu não entendi bem. É um aplicativo que hackeia, que só pode ele pôr outro app na internet. Ok. Ok. Whatever. Vou fingir que eu entendi tudo e falar que você é muito foda. Nossa, como você é foda! Calma, Felipe, eles não estão fazendo nada. Eu não fiz nada, mano. Calma, mano, eu não estou fazendo nada. Quando que ele vai aparecer aí pra ver aquela briga dele? Você acha, mano? O Killer hoje tá... É verdade, ele falou que ele não ia aparecer hoje, né? Ele deve ter dois aí, né? Uma maninha aqui que eu vi muito bem. Ah, não tem mais granada. Aí a minha última... Grenade! Publicar o Twitter. O que tá acontecendo, meu amigo? Ah, tá, ela tem tipo black market. Ah, saquei. Ó, como ela é hacker. Não estão só atacando a cidade. Qual é o viajante? Que maneiro! É, ela tenta tipo o black market. Ela okay, tá. Meu tá... fantasma fica marcando esses cabais como Legião Vermelha. E Cora, o que você sabe? Soldados de elite, impiedosos. Rumores dizem que nunca foram derrotados. O black market é. Até só, hoje. Hoje, aí, eles encaram os guardiões. Sim, pra... Mas a vala. Eles estão atacando o viajante. O que está falando que o Sr. Pepsi está assistindo a gente, mas ele não falou nada até agora. Caramba, Sr. Pepsi. Olha ele aí. Ó. Aê, Sr. Pepsi. Salve, mano. É que ele chegou agora, mano. Coisa que estão pensando nele. E também... Ó, tem um cara aqui que... Ó, que apareceu. Concordando com você, cara. Eu adoro o jogo dublado. Tem muita gente criticando, mas eu acho muito foda. Ó, você nem acredita quem apareceu aqui. O caçador de nazistas, mano. Eu falei que ele ia aparecer. Começaram a falar de nazistas aí e ele já apareceu. Caralho, quanto maluco apareceu atrás de mim. Foi um dos poucos jogos dublados que ficaram. Não, tem bastante jogo dublado que ficou bom. O problema é que, tipo assim, tem alguns dublados que ficaram zoados. Sim, sim. É que nem o Mortal Kombat 10 mesmo. Tem tipo um personagem que ficou bosta. Mas a dublagem em si não é ruim. Ah, é. Ai, ai. Nossa, o primeiro jogo que eu peguei que era dublado foi Supernauts. Verdade, né, cara? Nossa, eu achei o máximo isso quando vi Supernauts dublado. Bacana mesmo. Empalador nota mil, salve! Aí, empalador, a gente tava esperando salve. Aqui porque os caras estavam falando de nazista aqui. Se tem alguém que quer matar os nazistas, é um empalador. Vamos segurar aqui, aquela nave de comando é a próxima da minha vida. Fique dentro do meu. Agora a gente tá tentando roubar o carro dela. Eu tô escutando o alarme do carro. Mas Legião Vermelha, mostre do que somos feitos! De caca!
Shadow. Não sei, cara, tenta mandar pra ele. Zavala, todos os transportes partiram. Mas o porta-voz, ele não apareceu lá. Estou indo procurar ele. Eu cuido da praça. Vá com a Ikora, encontre o porta-voz. Deixa com a gente, comandante. Será que tem um maluco lá pra me ajudar, velho? Bem que eu acho que eu não preciso, né, velho? Isso aqui é outro player ou é Brisaninho? Brisaninho, eu acho. Né? Eu sou. Por que tá com um nome tão esquisito? Então aparecendo pra... Olha, vou perguntar se ele vai vir. Então, mandei mensagem aqui pra ele, ele recebeu. Deve estar dormindo. Tá, meu objetivo. Deixa pra se encontrar o porta-voz. Beleza, mano, é nóis. Esse é um inimigo? Ah, claro, ele fala a mesma língua do R2-D2. Mesmo, mano. Ele não dorme cedo. Não. Tá na linha. Ikora! Porta-voz foi! Legião Vermelho! Negócio de mira holográfica lá que o senhor Pepsi tá falando que é legal mesmo. Não vão encontrar a minha piedade. Caralho, mano! Tô retocando a maquiagem. Aquele maluco é muito zica, ela vai encontrar. Será que ele está retocando a maquiagem? Eu acho que ele está danando, cara. Domingão, de tarde, um vídeo de preguiça, cara. Não, domingo não tem nada pra você fazer, cara. Nossa, só joguei videogame hoje. Tava trabalhando. Gabizinha 2005, salve! Salve! Ai, ai, que preguiça. Mete chumbo. Taca-lhe pau? Taca-lhe pau nesse carrinho, mano. Taca-lhe pau, Marquinho. Aí você fica matando os boizinhos, filho. Mano, onde é que você viu um boi nisso aqui, velho? É os boizinhos, mano. Eles ficam mugindo lá. Caralho, cara. Como que você viu um boi nisso, mano? Temos que lidar com aquela nave. É um porco o bagulho, sei lá, velho. Eu sabia que era um bicho, mano. Duke Nukem que eu tô jogando. Eita, eu sabia que era alguma coisa gostosa de comer. Eu não sabia se era porco ou se era boi, agora faz sentido. Isso, cabeça de porco, então. Eu preciso baixar esse game só pra jogar DLC. Não sei como ela tá. Você vai com a DLC? Não faço a menor ideia, cara. Qual que é a DLC? É. Ah, alguém me disse que precisava de uma carona. Eu não faço ideia. Não, tô perguntando pra eles, ô loucão. Você eu sei que não tem ideia. Tá bom. Jogar DLC, né? Eu nem sei também qual que é a DLC, mano. Mete no omelete, que isso, rapaz? O que foi? Mete no omelete. Zavala, já. Caraca, seu Pepsi tá nervoso. Agora! Segura firme aí atrás! E aí, ele tá dormindo, né? Porque a mensagem chega e ele não responde ainda. É, deve estar dormindo. Tá, dormiu. Vamos lá, Candalhão. Faz alguma coisa. Tá ótimo. A última vez que ele apareceu aqui. Nossa, ele não abre o celular desde ontem, cara. Chegamos, colega. Hora de descer a linha deles. Descer a lenha. Para, Geizão. Ai, pai. Eu não sei, não. Eu não. Não, não sei, eu sei. Salve. Salve pro Léo. Salve, Léo. Cafuzão total aqui no chat. Silenciei ele. Silenciou quem, mano?
Silenciaram o... Avisa quando os escudos estiverem desligados e a gente acerta essa nave com tudo. Pobre Shadow, velho. Foi silenciado. Desabilite os escudos. Como que eu faço isso? R2, desabilite os escudos. Salve. Puta, mas já vai começar, empalador. Empalador, não começa não, rapaz. Faz isso não que... A regra é clara. Oh, um salve pro primo do Léo, o Thomas. Vai comprar esse com. Viado. Ah tá, ela tinha silenciado ele no zap. Os caras ficam imaginando que eu vou falar o nome inteiro do cara, né? Não é possível, né, cara? Esse cara é muito lerdo. Tô na frente da sua casa. Ah! O gerador do escudo deve estar nos fundos da nave. Bizarro. Era você que tava consertando o carro aqui, Pedro? É, acho que sim. Esses caras ficam jogando bola no meu carro, mano. Eu já falei pra eles, pare de jogar bola no meu carro e vai assistir a gente fazer live. Muito mais legal videogame do que bola. É, muito mais legal. Homem. Ô, Eric, manda um salve lá pro Thales pra ele vir assistir nós, mano. Ah lá, o Léo tá gritando aqui na rua, lá. É nóis, Léo. Sério, crazy, mano. Eu perdi o September No Fap no primeiro dia. Caralho, mano. É bom mesmo, hein? Porra. Era muito louco lá fora aqui. Eu perdi na virada do dia primeiro. Caralho, mano, vocês nem se esforçaram. É, mas também pra, eu já falei pra que vocês ficam se esforçando por uma merda dessas, cara. O que me leva a isso? Os caras ficam sem com o NoFap e depois. Então, é que assim, eles fizeram uma... jogo. Perdi. É, perdi. Nossa, caramba. Então, aqui... Não sei nem quem é, só pra começar. Eu não tô zoando. Caralho, o que tá acontecendo, velho? Eita, achei que eu tinha caído pro buraco agora, porque eu morri. Meu Deus. Ô, mano, Léo, relaxa aí, mano. Relaxa, mano, que isso? Já entendemos o seu ponto já, calma. Tem como olhar rapidão? Na hora, Felipe. Aí. Pronto, viu? É isso aí. O Lucas chegou pra... Nossa, cara. Os caras tá usando droga lá fora, né? Tem os caras usando droga lá fora, lá. O Lucas chamou pra jogar Fortnite. Caramba, que jogo bolado. Eu acho que eu achei uma nova paixão, né? Vamos separar alguém lá fora, né? Faz leve de Monster Hunter, por favor. O que, mano? Esse jogo tá mó louco, mano. Gostei pra caralho disso aqui, cara. Salve pro Ricardo. Ah, o cara voltou aqui. Esses manos que ficam gritando no meio da rua, mano. Tudo louco, mano. Chapa por isso aí. É. Os caras ficam usando o Dorg aí. Que isso, cara? Que isso, pra ser de variável, velho.
entrar em Deep Web pra comprar jogo. Player demais. Eu vou contar a história sem contar a pessoa, mas tem uma pessoa que eu conheço que entrou na Deep Web pra fazer isso e teve o computador totalmente formatado. Comprar boneco, mano, é mais da hora. Depois de dar timeout no próprio moderador, eles ficam bravos. Pô, Cláudio, você se dá um... Meu Deus do céu. Melhor guardar a louça do que ver certos comentários aqui. Melhor. Eu acho que eu também vou guardar a louça. Tem que jogar mata-mata em equipe. Elder 501, salve. Ô, mano, aparece na janela. Ô, mano, você não tá vendo aqui? Nós estamos fazendo a live, rapaz. Vou ter que largar o computador, mano. Esses caras com pressa, mano. Me dá um grito, claro. Não, eu tô ligado que você... Na verdade, a gente não tá nessa casa. A gente tá num estúdio bem longe de você. Como a gente sabe que a gente tá gritando? Porque a gente é foda. Destrua as turbinas. Os escudos devem chiar. Isso. Assim mesmo. Esse cara é dodói, né, mano? Eu vou... O que eu tenho que tirar agora? Eu vou escrever porque eu acho que ele não tá escutando a live, no mínimo, não é possível. Nossa, mano, os caras aqui é que a gente largue a live pra ir lá ver eles jogar bola no meu carro. É lógico. Esse cara é brincadeira, mano. Eu fiz caca. Esse cara é brincadeira, mano. Oh, larga a live aí, que é... Vem cá, joga a bola no seu carro. Cavala, conseguimos. Os escudos já eram. Puta, vou ter que ir lá mesmo, mano. Esse cara é mais lentão, velho. Cheguei, e aí, Shadow Guy, a gente tava te procurando, mano. Ah, meu irmão teve que sair lá fora porque tem uns malucos gritando. Como é que a gente sai dessa? Vocês não saem. Agora sim, um joguinho bom. Ô, louco, mano. Ok, Monster Hunter é mó bonzão. Skyrim também é mó da hora. Bem-vindos ao mundo sem luz. Ele roubou minha alma, o cara. Batia, é o... tem algo errado. Qual o nome? Falando de FPS. Ah, tá. Por... Ah, mas o Call of Duty até que era assim, né? Não olhe pra mim, criatura. Você é fraca. Uma legião de fãs aí enorme, aí tinha 6 moleques. Sério? Ele falou assim, que legal! Você apenas esqueceu o que é temer. Shadow Guy! Salve pro Shadow Guy! Me relembrá-la. Cara, eu falei que o meu maior sonho é que tá aí furar a bola pro moleque disputar a bola aqui no meu quintal com a minha cara. Cara, eu já avisei pra todo mundo que...
Se a bola cair aqui dentro, na verdade eu não vou furar a bola. Eu vou catar a bola e levar na escola e dar de presente pro Victor pra ele usar nas aulas de educação física. É minha. Ô louco, o cara me deu. Ô louco, mano. A mãe tá assistindo o jogo traduzido. Traduzido, amei, né? Muito bom, é mesmo. É bem legal. Nossa, eu tô curtindo demais. E o jogo só começou agora, detalhe, né? Sim, sim, sim. Então era intro, papo, um papo. Nossa, isso. Gostei demais. Depois cara. De 40 minutos, finalmente o jogo começa. Não, eu zerei ele. Esse aqui foi o final. Ah, valeu! Falou, falou, galera! A gente se vê agora no Destiny 3. Vai lançar ainda. Nossa. Você pegou a demo, Fê? Era a demo que tava disponível, cara. Você não sabia, não? Ah, faz sentido. Ficou o dia inteiro baixando. David Souza chegou. Salve, David. Salve, David! Ó, hoje é a primeira vez que, na verdade, é o Felipe que tá jogando e eu que tô comentando que tá com bastante gente, né, cara? Sim, é porque tem um pássaro. Olha lá o passarinho. Pássaro, pássaro, passarinho. Pássaro, pássaro, pássaro. Salve! Ô, louco, estamos com 15 pessoas assistindo. É, então, por isso que eu tô, isso que eu tô falando. Caraca, velho, que legal, hein? Estamos começando a crescer aqui o rolê. 16 agora. Eu acho que os 4 menos 4. Não, 6 menos 4. Caralho, eu sou muito ruim com esses números. Desculpa, gente. Vamos zoar de novo por causa disso. The Elder Scrolls 6 igual a 4. Tá meio perdido aqui. Galera, vai me zoar de novo. Eu tô fazendo perto com essas bosta aí. Falar um outro lugar assim, mas não me veio nenhuma mente. Nossa! 16, não 15, não. Aquilo ali não é um 15, não. 16. Agora tem 14. Sei lá, é, 16. É. Destiny 2 atrai público. É, pode ser, bom esse jogo, mano. Ou não, cara, porque tipo, são só as pessoas de sempre. A gente só tem a mesma galera de sempre aqui. Eu demorei pra ver que aconteceu uns rolês aqui, eu pensei que fosse ladrão na rua e saí atrás. Você ia fazer. Ah, agora o jogo tá legal, ó. Terceira pessoa, é assim que eu queria, mano. Mas eu acho que é só aqui que eu vou jogar em terceira pessoa. Porque eu caí lá de cima e eu tô todo fodido. Agora é porque o Shadow Guy chegou. É, o Shadow Guy chegou, a galera sai. Galera sai, sempre assim. Pô, gente. Não pode ser assim, temos que ser amiguinhos. Caralho, conforme eu falo, tem meu microfone ali. Vai ter chat. Vai ter chat online. Eu não sei pra onde eu tenho que ir. Tem como ver pra onde tem que ir? Não, não tem como ver. Já tem 30 pessoas. Oh, quem dera. Caiu pra 12. Se cada um compartilhasse esse negócio, ia pra 30. É, se todo mundo entrasse aqui, visse o rolê, pá. As pessoas não sabem como nossa live é legal, como nós somos divertidos e engraçados. Nós somos maneiros e... maneiros. E é, maneiros. Maneiros. Mas de novo. Nós somos únicos, exclusivos. Ninguém mais faz live como nós fazemos. Ei, o que aconteceu? Ela assustou com a água, mano? Com nubice e comentários legais. Porque ou você tem um ou outro. Certo? Você nunca tem o cara legal que é noob. Ah, mas... é. Meus amigos são tiozinhos, mas também são. A nubice é temporária, mas a chatice é eterna. Esse é meu lema. Deve ser porque elas não gostam de bife. Faz sentido. Bife is live. Bife is live. Bife is love, bife is live. Ei, dá pra andar um pouquinho mais rápido? Não, o Rafael conseguiu pegar a Celebi. Eu vi ele postar lá no grupo a capinha. O Shadow Guy mandou uma mensagem aqui que tá indo. Não, a gente tá falando que as pessoas que estão saindo não devem gostar de bife. As que estão ficando aqui, elas gostam. As que estão ficando são as que gostam de bife. A gente tem aqui o bife aqui. Você tá vivo? Achei que tinha te perdido. Você não me perdeu, eu sou linda. Eu posso te curar, mas não posso te ressuscitar. Não depois que... Ah lá, ficou em primeira pessoa de novo. Aí... guardião. Triste. Vocês são... não, a gente é normal.
Eles tomaram a cidade. Tá falando que a gente é doido. Eu não tenho mais pulo duplo. Nossa, tomaram, eu perdi todos os meus poderes, cara. É, Fê, você se fodeu. Tem nem munição, mano. Guardiões sem poderes. Não, tô sem poderes. Tem que sair daqui. Sem poderes, sem munição. Outro dia, outro bug. Estou captando um sinal de emergência. Coordenadas de encontro. Eles estão evacuando o planeta. Os caras vão me deixar no planeta, né? É isso aí? Caralho, olha essas montanhas, velho. Que coisa linda. Meu Deus. Que bife. É, rapaz. Eu mandei. O bife é legal. Umas vaquinhas, isso aí. Isso. Como sempre, começa um personagem lixo até ir transformando no mito. Ah, comigo não, cara. Comigo começa mito e termina um lixo. É, bem isso. Cara, olha. Olha esse cenário, velho. Ainda bem que eu não tenho munição, senão eu já tinha tirado nesse bicho, mano. Você é louco. Olha essa. Net luzes. É uma bosta, bosta. Olha essas luzes, a luz atravessando a árvore. Cara, eu acho isso magnífico. Pequenos detalhes que. Faz a diferença. Não, mas a grama não se mexe. Ah, agora sim. É que não dá pra saber se ela se mexe conforme eu passo, né? Ah, não, eu tenho pé! Mano, eu tenho pé! E a grama mexe conforme eu passo nela, ó. Quando tiverem um, caralho, um tiroteio, pé, mano. O game fica em primeira pessoa. E em terceira, quando você tá na área safe. Ah, mano. Olha esses raios de luz. É que eu gosto. Olha esses raios de luz. Olha só, olha lá. Olha que legal. Assim, mano, é que eu gosto de jogo de tiro em terceira pessoa, mano. Eles não tinham chance sem os poderes deles. Mas tipo o Siphon Filter? É. Ele tem pé, se é um milagre. Ah! Ó, achei uma metranquinha. Temos. Agora você tem balas, Felipe. Agora eu tô bolado. Você tá bem? Acho que essa pessoa está morta. Morrida está. Existe uma grande possibilidade disso. Sim. Galera, tomando leite aqui, ó. Oh, leite é bom. Gente, tome leite, cara. Leite. Leite. Leite! Você percebe que o game é bom quando você tem pé. Mas, é exatamente tá isso, cara. Que jogo que você tem pé, ó? Tem um bichinho estranho aí. É um cadáver aqui que eu tô vendo. Dois cadáveres. Três cadáveres. Cadáver são. Peraí, velho, que isso? É, eu acho que você vai morrer. Achou que eu ia morrer? Deu errado, acho. Otário. Tô farmando XP aqui. Daqui a pouco você chega na Chakra Game e você fica em três pessoas, se não me engano, dá pra você pegar outra armadura. Pô, sem spoiler. Vai na neve e vê se faz pegada. É um bom teste, é um bom teste. Vai estender a roupa. Tem jogo que só mostra as mãos do personagem. O Melete voltou. Deixa a pegada! Oh, louco! Aí é qualidade, ó, né, isso, mano? São gráficos. Isso é qualidade, meu amigo. Aí, né? Sabe, isso é um jogo com gráficos. Aí, ou seja, sorry. Isso jamais rodaria no meu PC. Jamais. Meu PC não roda isso. Por quê? Porque deixa a pegada na neve, ó. Exatamente. É essa a lógica. Eu jogo Skyrim no meu PC no low e... Ah, jogo Skyrim no meu PC no médio, mas é o Special Edition, né? É não, viu? Aí, ó, Ricardo agora foi provado que o jogo é foda. Chuck Norris aprova. Com o... Balide. Salve pra Balide. Tá seguindo a gente. Leroy Jenkins, alguém está seguindo a gente. Balide está nos seguindo. Olha isso, cara. Selo de qualidade. Eu tenho pé e deixo pegadas. Olha só a neve. Ó, a neve levanta a poeirinha conforme eu pulo. Mano, ó, isso aqui é qualidade, meu amigo. Isso aqui você não vê em nenhum outro lugar. Partiu apresentar amanhã. Isso aqui é mais real que a vida real, mano. Um salve aí pro Balide. Salve! Eu já deveria ficar barrado. Ui?
Ah, tem apresentação, acho que decorei. Cara, olha esse cenário, não. Na moral, que pariu, velho. Good morning, sunshine. Tem uma lua ali, ó, o Estrela da Morte. Sim, é o bagulho que o cara tava tampando no começo do jogo. Mano, olha essa montanha, velho. Olha isso aqui, velho. Ah, o cara tá bravo aí pra fazer trabalho em grupo. Eu sempre odiei trabalho em grupo, cara. Porque, trabalho, tipo assim, trabalho em grupo só funcionava quando, tipo, eu fazia tudo. Aí funcionava. Nerd! Ó, sem assunto de escola no chat. Que estresse. Se tiver assunto de escola aí que é estressante, toma ban. Regra do canal. Não, não, você pode falar sobre escola desde que o assunto não seja pra eu responder sobre a escola. É, tipo, professor, vai ter matéria amanhã, não. Então, eu não vou responder isso. Aqui ele não é. Agora, se quiser, tipo, falar, não, a escola é chata, ah, não, vou ter um trabalho de português pra entregar. É, tem que lembrar só que aqui você não é professor dele. É, aqui você é o streamer número 1 do Brasil. É, mano. Ele é gameplay. Tem gameplays viradas e comentários idiotas. Live todos os dias, às 19 horas. Facada, eu sou o streamer. Facada na goela. Eu sou o streamer mais rica do Brasil. O Bagulitinhos. Meu nome agora é Bagulitinhos. Que bagulho é ótimo. Curve-se perante o bagulho. Bagulhos. O cachorro, como até. Ah, luzinha. Eu luzinha vou até cortar isso. Munição. Aí, ó. Ainda bem que fui pegar a luzinha. Ele ficou com faca AK-47. A faca perfeita para o combate. É, achou que não ia pegar a referência, né? Ele vai jantar e já volta. Oh, bom apetite. Daqui a pouco também já tô com fome, cara. Fome de mais sangue e carnificina com esses monstros. Sabe o que ia ser mó bom se passasse hoje? O motoboy da pizza. Olha a pizza! Moção! Tem que pegar a saia daqui. Ô, louco, mano. Eu só tenho que descobrir pra onde eu tenho que ir agora. Eu tenho que me jogar aqui, ou ali, ou lá. Olha a promoção da pizza! Não, uma vontade de comer pizza de verdade, mano. Fez uma cota que eu não comi. Gostoso, né, mano? Fom. Ah! Falhou. Eu acho que você morreu, Felipe. Falhei. Falhando engano. Eu acho que não. Eu acho que era pra fazer isso. Olha mesmo. Olha só. Alguém largou uma guardiã novinha em folha. Ah, já tá até buzinando. A coisa deve estar mais feia do que eu pensava. E tá aí o nosso sinal. Hora de irmos, pessoal. Mas, peraí. Aonde vocês estão indo? Lilica. O mais longe possível daqui. Lilica, é a pizza ali lá, mano. Tem que saber nesse jogo. Se morrer, falece. Eu acho que se morrer, você continua no checkpoint. Eu acho que como todo jogo online, se você morrer, você volta num ponto qualquer. Acho que vai precisar de uma dessas também. Ô, louco! Se mostrar útil, guardiã. Ô, louco! Ok, pessoal, botem pra rodar! Fom! Temos um bom longo à nossa frente. São fom na live. É, não. É que eu falo fom também, às vezes. Culpa do... Terraplanista! Salvere! Salve, terraplanista! Oh, correção a tempo! Salvere, terraplanista! Salvere para o terraplanista! Olha o que sua gata fez na minha perna, olha só o tamanho do rombo! Falando em gatos, tem um gato! Ah, meu gatinho! Oh, a tribo dos quadrados! Tinha um drone gigante, mano! Eu tenho uma pergunta, cara! Tome seu lugar ao centro. Nós temos terraplanistas em volta de todo o globo? Sim. Note-me. E nós seremos seus verdadeiros guardiões. Você sabe que o vilão é foda quando ele tem problema de voz, assim, cara. É, tipo o Darth Vader. Tem problema respiratório, assim, um aparelhinho aí. Aí você sabe que esse cara é foda, porque com grandes vilões vem grandes problemas respiratórios, cara. A vitória, assim como tudo, está em suas mãos. Nossa, a vitória tá nas mãos de um bicho desses. É sua quanto minha, velho amigo. Tudo que resta é a conclusão da jaula.
ao redor desta grande... Pode ver que nenhum... Aí então poderemos começar a extrair nenhum seu poder. Cara que seja malvadão assim tinha respiração boa, cara. Eles o chamam de viajante. Eu argumentaria que outras civilizações... Era o Brian do Minecraft e é um grande vilão. É só um mod. Suas funções podem ser controladas e aproveitadas. Pra mim, o terraplanista é o Lucas Gonçalves da nossa sala. Não, imagina, cara. Esse é outro terraplanista. Nossa, o gato pulou aqui, né? Eu pensei que ele ia pular no PC. Bicho feio da desgraça. Nossa, ele deu um pulinho aqui. São vários terraplanistas, cara. Temos vários terraplanistas em volta de todo o globo, cara. Vilão com a cara do Bane e do Batman. O Bane é um cara, por exemplo, que tem problema respiratório. Maior que você. Ô louco, chama de gordo. Ô louco. Você será chamado de Imperador. O que mais o Dominus quer? Um sorvete. Ter uma palavra com meu convidado. Não, eu pensei de baunilha. Eu pensei que ele ia pedir um pouquinho de Nutella. Tá. Peraí. Aí os caras trollam, né? Caralho, o maluco pegou. Os caras trollam, gente. Você é aquele que fala pelo viajante. De novo o sinal do Minecraftiano. Minecraftienses. O planeta é uma pizza gigante, rapaz. Se fosse uma pizza gigante, alguém já teria comido. Então, sua teoria está errada. Thanos é um dos poucos que não tem problema nas cordas vocais. Realmente. Chegando na zona morta europeia. Vai ser nossa nova casa por um tempo. Zona morta europeia. Parece um lugar bem seguro mesmo. Tá reconhecendo? É pra lá que a gente tem que ir. Aquela coisa? Eles chamam de fragmento do viajante. Eu chamo de lugar em que não vão querer se meter. Que bonitinho. Cara, velho, esse assustou, já até passou. Que? Acho que é assunto. Tá, você é professor de que matéria? Matemática, né? É. Física? Ó, terceira pessoa. Agora, ó, como se embolado. Ai, ai. Ó, isso que você queria, Dan? Isso, exatamente. Ó. O nome disso aqui, gente, ó. Gente, tocou o Leroy. O nome disso é qualidade, olha. Olha, isso aqui. Ele falou que pode, então olha a minha pergunta. Alguém deu sub? Não sei, eu preciso olhar aqui. Eu escutei o Leroy também. Ah, o terraplanista. Seguiu a gente. Tá, deu follow. Valeu, terraplanista. Terraplanista, valeu, terraplanista. Manda um bife aí pra galera. Esse cara aqui deve ser fumante, né? Ele deve vender cigarro. Ok. É que o microfone. Eu tô com o Leroy porque o microfone tava perto do notebook. Que eu coloquei ele em cima e fui atender o rapaz na. Não tem mensagem no momento. Tá, e daí? Eu achei que esse cara vendia coisas, mano. Errar, maluco. Alguém deu follow, que da hora, hein? Vamos ver o que nós estamos aqui. Poder mais 10. Vejamos. Você deve ter mensagens. Na hora que eu vi o poder aqui em cima azulzinho, eu achei até que tinha outras coisas lá. Que legal. Eu tenho uma... O empalador Natamil, caro, o Thanos é um dos poucos que não tem problema nas cordas vocais. Sr. Pepsi pode assunto de escola, sim.
Carai, velho, esse assunto já até passou. Caramba, que maneiro. Você é professor de qual matéria? Você é professor de matemática. Eric, gente, quem quer saber de escola é domingo dia de zoar. Concordo. Tocou Leroy. Ótima ideia, Soraya. Ele falou que pode, então olha a minha pergunta. Alguém deu sub? Sim, deram um sub. Tá no comando agora. Aí a chácara. O senhor Pepe, você tava lavando. Deu follow, não foi sub não. E aí, guardiã? Qual a boa? Ei, qual a boa? É que eu tava lavando a louça. Sim. Quando achar um rio, atira, Fê. É um teste de qualidade. Tá. Pode deixar. Sim. Verdade, boa ideia. Já. É mesmo. É que não dá pra mim atirar aqui agora. Na minha época ele era substituto. Hein? Nossa, cara. Se eu era substituto faz tempo já, hein? Eu sei. Olha, que você quer. Tá vendo a arma nas minhas costas? Uhum. Olha eu de metranca, olha eu sem metranca. Que diferente que é. Olha eu de boné, olha eu sem boné. Nossa, 2010. Eu não tenho dinheiro pra nada, então eu já vou pra, pra esse rolê aqui. Caramba. Caralho, velho. Esse jogo aqui tá me deixando assim. Fico feliz de ver que você. Ah, faz tempo mesmo, hein? Em 2010. Taira Carne. Taira Carne. Já nos conhecemos? Perder a minha conexão com a luz tem sido desorientador. Ah, pelo que eu entendi, você está buscando o fragmento do viajante. Eu também já sonhei com ele. Sou forma farpada, quebrada. Uma ferida que nunca cicatriza. Mas eu não confio em sua atração. Assim como nós. O fragmento não conhece mais a luz. Não desde que o viajante o perdeu durante o colapso. Durante séculos, ele corrompeu tudo à sua volta. Agora, no lugar onde ele se encontra, só se vê morte. Se estiver determinado a ir, lembre-se. Dá um socão na boca desse vez. Não somos mais imortais. Esse cara é revoltado. Calma, meu. O Edson tem uma na Steam e nem sabe. Oh, no. Capa do sonhador. Os caras jogam junto. Ovo. Eu peguei uma capa do sonhador. CSGO e não estão nem sabendo. Agora eu posso sonhar. O que mudou? Ah, vai mudar aqui ainda, eu acho. É esse negocinho no meu pescoço só? É isso que mudou? Bem, isso, deve ser meu irmão. Ou das minhas coisas. História, ou se torna vítima. É isso. Eu fiquei com um colarzinho em vez de uma capa. Tá certo que nada de capas. Eu aprendi isso com os incríveis. É. Nada de capas. Uma galinha. Não atira, galinha. Não. Pô, pega a galinha. Não atira na galinha. Galinhas são perigosas. A galinha. Eita. Mano, muito mais da hora em terceira pessoa, cara. Eu queria falar nada, não. Me julguem. Isso concordaram ali, pronto. Provavelmente não foi sobre isso, mas concordaram. Isso aí, concordaram. Já tô pelo menos pra mim. Claro que eu vivi fora da cidade metade da minha vida. Concordo, eu tenho que julgar o Felipe. Então, enfim, ouvi dizer que você quer ir fuçar aquela lasca surrada do viajante. Vocês guardiões têm um gosto estranho pra diversão. Ah, que seja. Ah, eu e Lewis sabemos bastante. Ele concorda nas duas coisas, pronto. Então não valeu, vou te interromper. Calma, Omelete, ele não tá fazendo nada. E o Lula? Pelo menos vai voltar mais rápido. Tá vendo todos esses refugiados? Ainda não perdi. Famoso indião. Nem vem ser a minha primeira. Aceitei a quest. Eu acho que aceitei uma quest. Te vejo mais tarde. É que o Lu é um meme. Te cheiro mais tarde. Sim, o Lu é aquele rostinho. Eu acho engraçado aquele rostinho, aquele carinha. Então. Esse chato está chapado no crack. Onde? Imagina, cara, a gente tá bem. Chapado no crack tava o cara do. Banana não tem caroço. Banana não tem caroço. Eu não sei pra onde eu tenho que ir. Cachaça não tem caroço. Ah, aperte seguro pra abrir o navegador. A chácara, a Guerra Vermelha. Acho que é ali que você tem que ir, Fê. Onde? A chácara aqui? Não, desce. Aí. Campanha.
sentido. Irmão do Indião. Eu tive renegado. Ah, eu acho que esse aí é o DLC, não é isso? Talvez. Ele tem a terceira temporada lá. O quê? Temporada 3, ó. Ah. É porque esse jogo, ele funciona, tipo, coleza, então... Coleza, entendeu? Tá, entendi. É isso aqui mesmo que eu tenho que ir. Vamos lá, partiu, faísca. Você é louco, mano? Já tô triste. Por que que... Por que, tá triste? Saber que amanhã é segunda. É, mas... Tudo tem um lado positivo. Por exemplo, amanhã às 7 horas vai ter live com LF Gameplay. Todos os dias, às 19 horas. Não importa se é segunda-feira. Tem LF Gameplay. Ufa, tudo tem um lado bom na vida. Um lado positivo. Só, e pensa bem, ô Omelete. Amanhã... Você vai poder dar aquela paqueradinha na crush que você só vê na escola. É. Isso. Vai poder ver aquela gata lá que você simplesmente fica olhando de longe, mas não tem coragem de ir falar com ela, porque você acha que você é um fracassado. E que vai ficar com o Zé Droguinha no final. Sim, mas ela vai ficar com o Zé Droguinha, você vai ficar de coração partido. Mas porra, por enquanto você vai ficar lá suspirando por ela. Você vai ficar olhando a cremosa lá. Pronto. Nossa, que sede. No cara que tá chorando de novo. Ó, o crush do Melete é a Larissa do Nono B. Então, cara, chama ela pra sair, mano. Pegar um cinema. Chama ela pra assistir live da LF Gameplay do seu ladinho. Ano que vem não verei as lives da Matriz. Salve o professor e o irmão dele. Salve o Winchester. Ô, salve pro Winchester, grande Rafael. Uma coisa aqui, ó. Viu, Ricardo? Ano que vem provavelmente vai ter um segundo de manhã. Nada mais turístico do que uma então, talvez dê pra ver a LF Gameplay. Mas não era pra não guardiões saírem da cidade. Eu queria ver se tinha como deixar em terceira pessoa. Olha, é verdade, eu tô ligado que o João tinha uma queda pra uma Larissa. Isso é real. Eu lembro disso aí. Opa, aquilo ali é o que eu acho que é. Ele roubava a calcinha dela, tô ligado disso. Ô, louco, mano. A minha morreu. Morreu nada, cara. Você roubava calcinha, cara. Fita errado. Era o Juanito. Juanito, ladrão de calcinhas, velho. Calma aí que vai rolar um teste aqui agora. Muito importante. Bom, excelente. Ó, aprovado. Aprovado o teste de qualidade. É mais ou menos. Andar não é tão bonito, mas... Sim ó, ou não, ó, faz os deveres enquanto assiste. Pronto. Ricardo, só vejo final de semana. De a Larissa que eu gostava era ruim. Mentira, não era não. A história do João é triste. Ela morreu no final do ano passado. É mentira. Está aprovado. Eu tô ligado, ele roubava a calcinha, era Juanito. Juanito? Juanito, o ladrão de calcinhas. Juanito. Olha lá, só para os finais de semana. Só tem que entrar aqui? Sei. Juanito ficava roubando calcinha das meninas. Eu lembro que ele roubou de uma tal de Larissa. Eu lembro disso. Coisa errada, cara. É, é mó fita. Faz isso não, mano. Você vai extrair ela. Coisa errada, mano. Referência entendida com sucesso. O empalador tava aí, cara. Ele apareceu em uns momentos, só que ele... Então, o empalador... Então, só que ele teve que matar um... Ah, ele aí, ó. É, o empalador tá aí. Ruivas? Mas que nada, eu tô ligado que o empalador curte melanina. Metafetamina? Melanina. Eu entendi tudo já, qual é que é do empalador. Um salve de novo pro Winchester, que é o Rafael. Salve de novo pro Winchester. É nozes. Eu caí aqui e agora não sei como eu subo. Yay! Gameplays iradas e com jogadores profissionais. Gameplay todos os dias às 19 horas, somente aqui, com jogadores nada profissionais, mas muito engraçados. O Igor tá de... Mentira, mano. Todo mundo tá ligado que você gostava era da moreninha gorduchinha lá, mano. Caraca! Subi aqui não sei nem como, mas eu subi. Sucesso. Progresso. Você roubava a calcinha dela, você foi fazer trabalho na casa dela e roubou a calcinha. Que isso? Ah lá, ele gosta da 100% melanina pura. É isso aí. Tá errado isso.
É, então, tô ligado que o empalador curtiu melanina. Tá com uma cara de jogo de terror agora. Ah, nós somos legais. O sinal já era. João comeu ela. Que papo feio. Que papo feio, gente. Não é assim. Planície da zoeira do jogo. Que cara foda. Eu nunca disse que curtia melanina. Não, quem curte melanina é o empalador, cara. Isso é conversa, João. Você curte lá a gordinha, mano. Não vem com essa. Roubou a calcinha dela. Você foi fazer trabalho na casa dela. Ela tava reclamando que as calcinhas dela sumiu. Depois que foi fazer trabalho lá na casa dela. As calcinhas que estavam no varal, tá? Deixando bem claro. Estamos sob ataque. É, pra pessoas que reclamam de bazuca, não é pra usar ela porque tem. Eu temos uma menina entre nós. Não se esqueçam disso. Na verdade, eu acho que é pra ter mais. É, era pra ter mais. Só me empurra as menos uns barra 10. Oh, a gente empurra ou não? É a que você gostava, João. Não vem com essa. Eu achei que isso aqui ia ser uma dor. E você gostava de uma outra lá também, que a gente shipava vocês, mas você não queria. De outro mundo. Eles veneram máquinas. Ah, os caras estão reclamando aí que... Sr. Pepsi ladrão de calcinha. Ó. O cara que a gente empurra 10/10 pra ele, mas o cara, na visão das meninas, também é -1/10? Tem que pensar assim, né? Tem que pensar nisso também, cara. Você é bonitão, por um acaso? Pratica esporte, usa drogas? Não. Então, -1/10. Você roubou uma moto pra você? Não. É, então. Não vai conseguir mulher bonita. Cara, ó, o negócio é o seguinte. Nossa, que horror, velho. Não é assim também, não, gente. Ô, chupou, não, presunto com queijo é mó bom, mano. Eu chipo isso aí mesmo. Viu? O cara não usa drogas, certo? Faz os deveres de casa, certo? Ah, e daí que você é cabeludo? Você não é critério, mano. Você não é critério, velho. Você tem que usar drogas, cara. Você fuma a sua maconha? Bom, ter você não tem, cara. Ó, tá ensinando errado já a garotada. Não, pra conquistar as menininhas. Ah, tá. Se quer conquistar as menininhas, tem que usar drogas, praticar algum esporte bem zoado, certo? Esporte bem zoado. É, tipo futebol. Futebol é um esporte zoado. Ah, é. Certo? Não é que nem tipo, não, eu pratico karatê. Pô, karatê é da hora. Ninguém liga pra quem pratica karatê, mano. Mas da hora karatê, mano. É, ninguém liga pra esses moleques que praticam karatê. Não, tem que ser futebol, certo? Fragmento do viajante. Aí você tem que ser tipo um maluco que não faz porra nenhuma na escola e que todos os professores odeiam. É. Aí você tem que fumar crack. É. Aí esse cara, tá vendo? Não, o cara até é da hora. Cara, até é mó massa, velho. Então, aí o que acontece? E nossa, cara, é repetidiano 10 vezes, tá certo. Não dá ideia, professor. E depois larga a escola. Isso. Aí você consegue pegar 10/10. Porque ela gosta desse tipo de cara. Certo? Aí você engravida ela e joga ela fora. Porque é isso que elas querem. Exato. Bem simples. Então, justamente, você é zoado porque fez pro Erd. Pronto. Aí, agora olha pra você. Estuda, não usa drogas. Fez pro Erd. Certo? Tira só 10 na escola. Ah, nenhuma menina quer. Perdedor. Virar Zé Droguinha pra pegar a mina? Gado demais. Tá certo. Tá certo. Ou então você espera, cara. Quando você ficar mais velho, que você não vai atrás de meninas e sim de mulheres, você consegue achar mulheres que se interessam por caras legais. Sim, coisas interessantes. Kit Mulher 2018. Juliette, beber, ser ruim na escola, ser mais velho que ela, de preferência que seja 18 anos pra cima. Resto só no volume 2. Caralho. Ó, o Ricardo tá ligado, porque o Ricardo, ó, ele participa de um problema bem semelhante ao seu. Ó, não faria isso antes de casar, né? Engravidar ou usar drogas? Os dois.
Pronto, tá tudo resolvido. Os caras nem entendem como funciona a vida. Por que eu não consigo ficar com a 10/10? É porque você não usa drogas, cara. Mulher acha que ela pode, tipo, ela gosta de ter aquele lance de tipo, ai não, eu posso mudar. Não vai mudar, ele vai continuar sendo Zé Droguinho a vida inteira. Mas ela acha que ela pode mudar o rebelde sem causa. Sem causa. Ah, não precisa de virar Zé Droguinha pra pegar. Não, mas o que você queria, não conseguiu. Corujou for rico. Vou pegar qualquer uma que quiser. Ela já bebe mesmo, daqui a pouco eu não espero mais nada. Ih, mano, essa juventude aí que tá querendo virar adulto com 8 anos, é cabuloso, né? Puta merda, mas os caras tão chamando de novo, velho. Mas ele tá trampando aqui, pô. Ô, louco! Ótimos conselhos, aqui também é... cultura. É, não, realmente, bem melhor ficar rico pra comprar roupinha em jogo. Eu prefiro. Ficar rico pra comprar jogo, pra comprar roupinha depois. Isso. Vamos lá. Meu mano, tá doido? Ficar rico pra pegar mulher, gado demais. Dando conselho, professor. Concorda assim embaixo, falador. Ficar rico pra comprar roupinha em jogo. Superior. Prefiro ser eu mesmo. Eu vou ser político. Vou ser rico mesmo, vai ser ladrão, tá certo. Aí você que pega a mulher. Você vai pegar mulher. Você vai ser ladrão, tá tudo em ordem. Dica, se a mina não quer, vai em outra. Segue a dica que aqui entende. É isso mesmo. Não pega ninguém, tem... Tem sempre aquela que você chama de 1/10. Sim. É, claro. Eu não ligo pra mulher agora. Isso, ele liga pra homens. Tá tudo certo, João. Exato. Entende. Foi assim mesmo. Eu quero meu PC. É. Olha lá. Pronto. Eu queria que tivesse tipo um comparativo. Tem X vídeos. Caralho. Não tem? Não. Que merda. Nunca esteja vendo. Enquanto eu não ficar rico, não me importo. Acho que eu tenho que ir pelo número aqui do lado, que nem esse aqui, que eu tô 22. Isso aqui é 21. Então, ó, 22 é melhor do que 21. Pela lógica. Faz sentido. Eu acho. É, deve ser. Tem minha arminha, ó. Não ligo pra ninguém. Nossa, mira que cabulosa. Bem louco, hein. Não, papo, você tem... Não, já, os caras já perderam já. Já perdeu já. Tô sem crédito. Viu? Vamos ficar assim. Alguém arrumou uma 2/10 aí pro João, tá sem ordem. Ó, demais não, hein. A 2. Facada na cara só pra ficar esperto. Ah, agora temos 15, 16. Oh, tamo com isso aqui, tamo crescendo. Tá empolgante. Tem que ser que nem o Arthur. Bom. Malha pra pegar mulher. Gado demais. Tá bom? Você tem crédito no celular. O coração não tá aí, mas ele malha pra pegar homem, cara. Ok. Cada um com seus gostos, né? Você que não tá assistindo a live, mas salve pro Elson. Que malha pra pegar homem. Malha pra pegar homem. A galera deve conhecer o Elson, ele costuma sair com menores de idade. É, não, todo mundo conhece o Elson. O Elson é aquele cara que ele fala assim, não, mano, ela tinha 12, mas nossa, a cara dela parecia 32. É, ele fala isso mesmo, mano. Acho que
que a gente assustou eles. É a cara dele. Alô, Polícia Federal? Mano, me leva até o Federal. Fragmento. Eu não lembro daquela música lá do Raimundo. Olha lá. Caramba. Sr. Pepe, você molha pra pegar trap. Pronto, tá tudo em ordem, João. A gente sempre soube disso. Sempre soube. Sempre suspeitei. Caraca, mano, eu dropei um set inteiro aqui, mano. Que beleza. Muito louco, velho. Meu, a amizade entre nós é a mesma, cara. Tudo muito lindo. Mano, coisa que eu gosto desse tipo de jogo. Pegada Nineve? Né. Plantinha se mexendo? É por isso que fomos não. Trazidos aqui. Dá pra trocar roupinha. Eu não chego tão perto. Isso é qualidade. Da luz do viajante desde que... Você tá sentindo? Tô sentindo. Malho pra pegar mina no Rabu Hotel. Ou... Vamos pra igreja. A igreja é chata, mano. Eu aprendi com o Bart Simpson que não importa qual a religião, todas são igualmente chatas. É, mano. Vamos lá, guardião. Ganhou um poderzinho agora, né? Fala pra mim. Nossa, ia combinar muito a música agora, velho. Ia combinar muito a música tocando agora. Ia. Não dá mais tempo agora. Não dá mais tempo, cara. Já era. Petro bom, tá, vamos com sorvete. Nossa, que isso, velho. Diga isso de novo, dizer o quê? Petro bom. Aê, ganhou uma super habilidade. É isso, porra. Ô, louco, virei um Jedi. Nossa, ninguém me segura agora. Caraca, mano, minha super habilidade é vir o Jedi, mano. Que louco. Ah, tá, o empalador falou que não importa, que era pra mim falar que todas as religiões são igualmente chatas. Pronto, todas as religiões são igualmente chatas. Vamos com sorvete. Destiny 2 teve suporte e... HDR. Que som massa. Caveira Sangreta tá contando quantas pessoas ficam aqui. Caralho, pô, impressão velho. Minha ou o Sr. Pepsi tá querendo ir pra igreja pra pegar mulher? Qual outro motivo pra ir pra igreja? Seu destaque está reservado assim como sua vaga lá embaixo. Não, cara, só vou ser líder lá embaixo. Tá todo mundo ciente disso. Caralho! Apareceu um bichão muito bolado aqui, cara. Que eu fiquei meio assim, né? É, somos dois. Tá certo, não. Vem cá agora, cara. Eu sou Jedi. Pô. Ô, louco, mano. Calabanga, mano. Olha, velho. Chablau. Subi de nível. E eu 4, caramba, tem alguém que já tá quanto? Não, 14? Tá. É, mano. Ok. Calma, Caveira Vermelha. Depois a gente cata lá e manda o gráfico pra você da galera que assiste o rolê. Ela tá contando quantas pessoas estão na live, relaxa. Depois a gente tem o gráfico no fim. Sim, relaxa. Relaxa, fica tranquila. Fica tranquila. Tranquilavski, mano. Tranquilavski. Dropei mais uns rolês aqui. Pode como um relâmpago, eu golpei como um trovão. Você não entendeu? Não entendi mesmo. Você não tá contando? Eita! Ah, não. O outro já também confundindo a vida já. Até o vilão do Capitão América tá aí aqui. Não, pera. É, então, eu também fico... Eu leio, toda vez eu leio.
Nos 84, só 14 estão presentes. Cadê o resto? Boa pergunta. Uma boa pergunta. A gente sempre quis saber. Onde que estão os outros? Se você descobrir, me avisa. Porque, tipo, a gente tem 84 seguidores. Só que, tipo, 14 assiste a gente. Ah, tá bom, tá bom. Certo? E, na verdade, são sempre mais ou menos os mesmos que conversam. Sim, sim, sim. Ah, é que tem aquela galera que tá faltando. Tipo, a gangue do Thales não tá aí. É, não tá a gangue do Thales. A, ou do Thales. A Luana aí, também tipo, não apareceu. O Brunão também não tá. O Elcio, meus amigos, tá aí, no caso, não tão. Sim. É, começou a diminuir agora. Não, mas relaxe, relaxe. Relaxa, né? Relaxe, relaxe. O importante é que vocês estão aqui. É, o importante é vocês estarem aqui. Two girls, one killer. Nossa, não. Guardiões. Novo jogo competitivo PVP, Crisol disponível. Não quero saber. Eita caralho, quanta gente! Ah, puxa o sabre de luz, tipo Anakin. Temos que ter um plano pra aumentar. Eu já falei pra vocês, vocês têm que flodar tudo quanto é vídeo que vocês assistem. Eu dependo de vocês. Aqui são os jogadores... Rolezinho. Meu, já falei, vocês têm que entrar... Ah, tá, tem dois online, mas entra... um dos dois deve ter esse rolê aqui. Esse cara aqui deve ter, porque eu tô ligado que ele tem a Plus, mas o Edival eu acho que não tem. Viu, galera? Vocês têm que flodar todos os lugares, todos os vídeos, todas as coisas que vocês forem assistir. Falar assim, ah, LF Gameplay, vem lá assistir com a gente. Porque, é, tipo assim... Ah, os caras são retardados. É, eu já meio que acabou os meus conhecidos já. Se eu desmontar, vou ganhar peça ou será que eu vou mandar pro Limbo? Se alguém aí manda do negócio, ele já me fala. Se eu segurar o quadrado ali e desmontar, eu vou mandar o negócio pro Limbo ou vou ganhar, tipo, materiais pra construir novas coisas? Eu acho que você ganha materiais, né? Faz sentido. Eu vou mandar pro meu voo da Bahia. Manda pra todos os lugares, manda pra todas as pessoas. Floda, floda o negócio. Nossa, se você tá assistindo lá uma outra gameplay, fala que... Nossa, cara, tá assistindo aqui, veio de lá pra cá. Eles precisam da nossa ajuda. A gente precisa espalhar que a chácara... Tá toda hora quanto esse. Mandei um amigo pra... Floda, mano. Se você tá assistindo um vídeo no YouTube, vai lá nos comentários e fala assim, ó, mano, então, olha, é gameplay. Gente fina, mira boa. Não conta isso pra ele. Se você der uma mãozinha pra ele... Exato, vai ser, Ricardo. Um grande... Exatamente, vocês têm que divulgar. Porque, tipo assim, eu já não tenho mais como divulgar. Eu já cheguei... Estourei meus limites, porque, tipo, eu já flodei tudo que dava pra flodar. Nossa, flodei vídeo, flodei canal, flodei um monte de pessoa. Flodeu tudo. Flodeu tudo. Eu tô pensando até em criar um Instagram pra poder flodar mais. O que é essa coroninha aqui, será? Eu vou mandar pra todos os meus amigos, mas... Então mande para todas as pessoas que você conhece, mas senhor Pepsi. É você. Viu? Ah. Nós caminhamos juntos enquanto a torre queimava. E agora, aqui está você. Sua luz queima um caminho à nossa frente. E nesse caminho, eu vejo muitas batalhas. Batalhas que só você pode vencer. O Crisol do Lorde Shaak vai preparar você. Na minha arena, se um titã ficar no... Caramba. Seu caminho... Caramba, empalador Natamil. Você também tem que enviar para todos os outros empaladores, todas as pessoas de bem, para assistir o LF Gameplay. Esse cara aqui é tipo PVP, mano. Você já acha lá fora, caçadora? Não deixe nada segurar você. Ih, mano, é porra de PVP, mano. Quero ir em modo história. Modo história é muito mais legal. História. Sunday, Blood Sunday. Sunday, Blood Sunday. Ah, já mandei pro zap. Vamos ver se vai começar a aumentar. Amigos, inimigos, animais, canais grandes, canais pequenos, gringos, Área 51, para outra galáxia. Mandem até acabar suas opções, justamente. Isso, Área 51. Área 51 é melhor. Oi? Manda pro cabeça de pica de mundo. Divulgar no meu YouTube. Isso, cara, divulgação. Isso. Propaganda.
Divulguem, divulguem, divulguem tudo. Conto com vocês pra ficarmos grandes e trazer mais conteúdo e ser mais idiota. Isso, seu canal é pequeno, mas divulga isso. O One Killer veio da área 51, exato, mano. Famoso Gabriel. Quem é Gabriel? Pensador. Pensador, pensador, Gabriel, Gabriel pensador, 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 Gabriel, pensador. Cara, eu não entendi por que tem gente que compara esse jogo aqui com Warframe, velho. Esse é muito melhor. Nossa, nada a ver com Warframe, mano. Veio da Deep Web. Lembra do meu carro? Agora é sigam a Caveira Vermelha, Caveira Vermelha, Caveira Sangrenta, lá no canal dela. Manda o link, manda o link pro Sr. Pepsi aí ou pro Luca. E eles enviam aqui pra você, porque você não vai conseguir enviar direto. Se quiser ajudar eles, encontre o Devrin Kay. Tô vendo um vídeo de um moleque. Que sobe em cima do porco, velho. Isso, lá você divulga. Oh, é tão divertido quanto ver algum moleque subir em cima do porco. Eu assisti a RF Gameplay. Isso, isso. Se quiser, a gente até imita um porquinho. Defuga. Defuga o canal, é Defuga Live. Pô, gente, que coisa errada. É, manda o link do canal aí pro. Pro Shadow. E ele manda o link aqui. Isabelle Cristine. Ah, oh, não, agora sabemos o seu verdadeiro nome. Tan, tan, tan. Calma. Eu tô calmo. Eu tô tranquilo. Tô todo mundo calmo. Tô todo mundo calmo. Tô todo mundo calmo, caralho. Tá todo mundo calmo aqui! Tá, porra. Ah, tem um Manolos ali, ó. Mata ele. Vagtand. E aqui tem o Chavichafrachas. Mata ele. Não dá pra matar ele. Então tá bom, então calma, Felipe, eles não estão fazendo nada. Você que quer que mate os caras, mano, relaxa aí. Tem uma fumacinha aqui. Ah, são as drogas. Agora você consegue pegar a mulher. Ok. Pra onde que eu tenho que ir? Tá, tem um rolê aqui em cima. Faz live do quê? Oi? Ai não, ô João, não dá pra divulgar isso aí. Que isso, mano? Não, não dá. Daí é crime. O horário não permite. É, então, não pode. Aí é só no X-Vis pra você defugar essas coisas. Uma visitante? E eu aqui sem chá pra servir. É mesmo uma época terrível. Devrin Kay, o oitavo ao seu dispor. Milícia da cidade, da época em que havia uma cidade. Hoje em dia eu sirvo a minha querida amiga Soraya Hawthorne. Eu não arrumei a banana ainda. Primeira eu não vou arrumar tarefa. Agora. Contatar outros refugiados e informá-los sobre... Esperem semana que vem. Isso significa construir do zero. Arrumar a banana. Não. Até mais, guardião. Então, não. Você tem que enviar por sussurro. Manda pra mim por sussurro, eu envio aqui. Porque você não consegue. Você tem que mandar ou pra mim, ou pro Shadow, ou pro Sr. Pepsi. Ou daí eles mandam no chat. É, velho. Isso. Tome cuidado lá fora. Pode deixar, compadre. Boa sorte. Ah, tá marcando o dedão de pedra. Vamos começar. Cara, é meio que mundo aberto esse game, principal. Mano. Ih, cara, uma morreu, olhada, ah, vá. Verdade? É. Verdade que é mundo aberto? É. Ah, vá. Sério? Por que era tão... Ah, é óbvio que era mundo aberto, Fê, caralho. Por que, mano? Eu não sabia, cara. Eu nunca tinha jogado essa merda, pô.
Pra mim as missões iam ser tudo linear, não achei que ia ter um mundinho assim. Aê! Caveira Sangrenta, já enviei aí o link do seu canal. Então, Sr. Pepsi, não dá. Putz, eu não consegui porque eles estão sem material lá pra gente poder dar pra não gente na escola, cara. Mas eu dei uma pesquisada lá, mas não sobrou. Se tiver, eu acho que eu tenho talvez algum perdido aqui por casa. Como uma ameaça. Imagino que vocês encontrarão muitos objetos como esses por aí, com um pouco de história por trás. Nós precisamos de alguns suprimentos para as coisas andarem por aqui. Veja se consegue achar umas provisões em um dos prédios na região. Mais um Leroy Jenkins aqui. O que aconteceu? Gil Tira. Outro follow, velho! O Tira. Gil Tira. Nossa, velho! Valeu! Valeu aí, Gil Tira. Nossa, se não tiver de boa. Tranquilo, cara, vou dar uma caçada. Aqui. Abertos para mais suprimentos nas redondezas. Caraca! Já temos 4 follows já, cara. Follow! Caralho, mano! Que maldade, velho! Que da hora, velho! Ô, caralho! E aí? Salve pro Gil Tira. Salve! Que deu o follow aqui, cara. Mas foi só follow, né? Foi. Devrin, de onde veio esse símbolo? Acredito que os caçadores da sua cidade marcaram ele do predador, pela região, caralho. Conforme patrulhava. Acho que eles queriam marcar algo especial. O cara nem paga nós, só paga passando propaganda. Mano. Oi, a gente nem recebe para essas propagandas, é uma sacanagem, mano. Eu queria receber para essas propagandas aí. Pô, a gente já teve 733 views esse mês, mano. Olha, cara. Pra quem começou agora, a gente tá indo razoavelmente bem. Legal. Ó, temos 2 inscritos, é isso? Sim. Vou entrar no YouTube, né? Não, a The Block não, porque a gente tem que receber. A gente não, quer ver a The Block não, rapaz. A The Block, aí você ferra a gente, mano. Não é de The Block, né? Vai dizer que você não gosta da gente. Eu acredito que túneis e cavernas como a em que você tá... Você pode ver o comercial do Predador ainda, ó, que legal. Quem sabe o que espreita lá embaixo. Cuidado. Já sabe, essa página sumiu. Exato, mano. Tá isso mesmo. Caraca, que valeu aí. Se bem que ele não precisa, porque ele nunca tem propaganda, porque ele é inscrito. É verdade, você é inscrito, mano. Ah, mas é bom, cara. Ah, os porque dois... não conta um rolê, eu acho. Os dois subs foram por influência minha. Ah, maldito vidro à prova de balas. Ué. Esse rolê tem cara que explode... Por quê? Você tá tendo propaganda? Não é pra ter propaganda não, cara. É, não é pra você ter propaganda não. Eu deixei isso claro lá no rolê. Peraí. Barril vermelho sempre explode. E aí começa a música do Sefiroso, hein? Vamos pelar então.
Comigo é assim. O tirra bom é o tirra morto. Eu queria deixar isso bem claro aqui. E aí, Gui, perdeu o Marowak? Eu perdi porque meu celular bugou na hora. Olha se o tirra não apareceu. Mó raiva. Ela balança muito conforme a chave daquele capitão. Acho que pode abrir o baú de suprimentos dele. Bom trabalho aí embaixo. Fiquem atentos para outros buracos e tesouros escondidos iguais a esse. Mas isso fica para outro dia. Enquanto isso, que tal botarmos a mão na massa? Voltem aqui para a torre da igreja. Tô esquentando uma chaleira. Destiny 2, mano. Granada explosiva que causa dano adicional quando anexado aos inimigos. Eu acho que é o que dá pra pegar, a gente pega, né? Era o Marowak de Alola que você ia pegar, cara? Nossa, eu acho que é o segundo que o Gui perde, porque ele perdeu um que a gente ia pegar lá naquele dia que a gente pegou. Ficaram bolado já, hein? Não queria falar nada, não. Troquei de arma de novo. É, só que ela... Eu não tenho munição pra ela. Então, tem essa daqui. Ela usa uma munição especial, aparentemente. Comédia de 11 espectadores hoje. Eu consigo marcando presença, isso? Sim. Sempre nossa mãe vida. Aqui, se a gente não tem apoio da mãe, ninguém mais apoia. É, então. Bob boy. Cara, não consigo mais lembrar. Mãe querida, meu coração por ti bate. Como que eu seria bacana? Eu pensei que você não ia falar, cara. Eu ia bater no C. O tirra bom é o tirra morto. Sim. Senta um tirra na porrada. Bem-vinda de volta. Desta vez eu preparei chá pra você. Mas chá. Acho que acabei bebendo tudo. Se você tivesse sido um pouquinho mais rápida. Tchau, o sinalizador. Enquanto você brigava com os decaídos, nós tivemos um contratempo. Deu sede, mano. Estou pegando uma tranqueira para beber. Na montanha, acima das minas de sal, mas mesmo naquela altitude, olha, senão tá ainda não tem alguma coisa aqui já com ele, mano. É meio curioso. Ainda o amplificador de sinal resolve o problema. Que isso? Conseguimos entregar. Zona morta mesmo. Aí, ó. Empalador, vou vazar. Falou. Boa sorte com seu destino. Pegou aí? Hã? Mano, deixa eu vou encerrar a live aqui, cara. Estou te vendo. Tá mó calor, mano. Tá, né? Tá. Cara, é muita coisa no mapa agora, velho. Não sei pra onde eu vou. Vou pegar aqui um rolê, mano.
assim que eu descobrir exatamente onde ele fica. Deixa eu colocar pra seguir ele lá no mapa, eu acho que é melhor, né? Certo, Debra. E agora? Me ajuda a espalhar a palavra. A gente está transmitindo um sinal da chácara para pessoas que fugiram da cidade. Nossa, dizendo, não sei se vocês jogaram, mas esse jogo aqui está me lembrando muito Borderlands. Precisamos garantir que todo mundo, real, em todo lugar, possa nada ouvir. A ver com Warframe, está me lembrando Borderlands. Todos os indicadores na área para fortalecer o sinal. Isso deve dar conta. Borderlands é massa, mano. Nossa. Um amplificador online. Parece que o sinal já foi amplificado. Foi rápido. Espere um minuto. Acabei de avistar decaídos na sua direção. Não baixe a guarda. Puxa lá da porta. Pegaram de surpresa aqui. Olha a janta! Ainda bem que eu queria jantar mesmo. Inclusive no Borderlands também tem esse lance do seu life se recuperar assim, quando você fica parado, longe de batalha. Tem esse lance de experiência matando bicho. Várias armas pra você pegar durante o jogo. Não tem essa interação online que eu achei bem massa. Deve ter atraído o resto dos decaídos pra fora. Eles não param de vir. A gente precisa deixar o sinal mais forte. É melhor correr e armar logo o segundo amplificador. Caralho, mano, de onde que tá vindo esses tiros, velho? É que tava vindo do alto os tiros. Como é que a navezinha deixou os rolês ali? A gente ainda tá online, né? Quem que tá online? Nós. O chat morreu. É, não, normal. Eu falei do... Comentei aqui, papo, hein? O jogo lembra bastante Borderlands. Não sei se a galera jogou ou não, mas... Deve ser matador de ataque. Opa, saúde. Obrigado, Renato. Eu foguei. Escatou a Hélio, Fê. Ué. Lá tá um lugar aberto. Onde que seria um lugar aberto? Aqui é um lugar bem aberto. O Felipe trabalha? Na verdade, o Felipe trabalha com a minha mãe. Eu tô trabalhando com a live aqui agora. Isso. Trabalho. Ele trabalha com a minha mãe no... na entrega e distribuição de produtos artesanais para moda feminina. Na microempresa da minha mãe de produtos artesanais para moda feminina. Nem cheguei a testar essa arma, acho, pra ver. Ah, ela é tipo um lança-granadas. Ah, não, deixa eu ir pra lá. Não gosto, não. Tá, que susto. Agora tá um pistolão. Esse lugar costumava ser tão pacífico. Essa é a primeira vez que eu vejo um decaído desde que os cabais atacaram a gente. Cabais? Não. Me lembra a cidade. Vocês, o Felipe, tentavam faz entrega e distribuição. Eu não pra vi manter essa a gente em segurança, certo? Tem outra palavra pra um lugar de onde você não pode sair, sabe? Com para produtos alto, artesanais de moda parte feminina. Minha mãe trabalha com bordados, o Felipe vai buscar e trazer. Não acho que a cidade fosse uma prisão. Só tô dizendo, sem muros na chácara. Pode entrar e sair quando quiser.
Então vamos garantir que todo mundo possa chegar lá. Certo, guardiã? Legal que como esse jogo aqui é meio que um mundo aberto, porque assim, é um mundo aberto, dá pra explorar bastante rolê, né? Como esse jogo tem um mundo assim aberto, dá pra explorar bastante. Ah, cara. Sim. Ver as estátuas... Eita, botão errado. Ver as estátuas marotas. Caveira sangrinha, tá? Voltou. Salve, Caveira. Olha lá, o Felipe trabalha na oficina de bordados. Olha lá, a mãe já tá explicando isso tudo. Sim, sim. Muito obrigado, mãe. Aposto que eles têm algum tipo de dispositivo de interferência por perto. Você tem um dispositivo de interferência? Bom, interfere agora, rapaz. Interfere agora, fela da porta. Tem outro. Cara, eu gosto dessas armas assim, sabe? Tipo, 3-8. É legal, né? Nossa, mano. Ainda mais do jeito que ela recarrega, cara. Eu curto pra caralho. Eu tinha que ser menos vesgo com ela só. Aí ia ficar show. É, então. Aí eu erro os tiros no Fallout, o Felipe vem enchendo o saco. Toma esse headshot então, só pra você calar a boca. Eu também dou headshot. Né? Acho que eu tenho que vir aqui em cima. Mata ele, cara. Calma, Winchester. Eles não estão fazendo nada. E aí, velho, como é que eu subo ali? Eu posso subir ali, né? Lá. Não me parecia que tinha que subir aqui e fazer alguma coisa. Isso é uma rede cheia de ferrões? O que você acha que vão fazer com toda essa tecnologia? Será que dá para criar um ferrão gigante com um monte desses pequenos? Pronto. O sinal tá bom. Nada de erro. Aqui também tá ótimo. Excelente trabalho. É bom quando uma guardiã vem ajudar as pessoas comuns pra variar. Mas tem mais uma coisinha. Eu mandei as coordenadas certas. Nossa, mano. Tem igreja aqui da esquina. Esse é o lugar. Eu deixei um negócio. O cara que tá fazendo a pregação lá, eu tô com vontade de ir lá perguntar se ele tá bem, cara. Os gritos que ele deu, você escutou, Fê? Escutei. O cara parece que tá morrendo. Não, verdade, mano. Eu fiquei com vontade de perguntar. Não, tá tudo bem aí. Isso aí. Tá tudo bem. Achei um rolê aqui. Nossa, esse jogo é muito bom. Oh! Ah, não. Agora sim. Calma a banga, motherfucker. Isso, olha a quantidade de balas. Infinita. Agora, de barato e louco. Só que ao que parece, esse rolê quebra. Igreja é um lugar meio maluco. Sei lá, cara. Depende da igreja, eu acho, né? É, então. Eita. Não aperte o botão de... O jogo é muito foda, cara. Esse jogo é louco, velho. A gente tá quase nas suas coordenadas, Altorn. Ótimo. Eu deixei suprimentos lá que precisei abandonar na pressa faz um tempo. Você aperta o botão tipo de... Suprimentos pra chácara? É. Pra cidade? Botões os analógicos, mas quando vocês forem atacados, eu larguei tudo e voei até pro outro lado do oceano pra ajudar. O poder tá soltando fogo na frente, eu não tô gostando muito. Podemos usar essas coisas. Quando eu peguei ele já tava assim, né? Uhum. Mais notícias, Altorn. Os decaídos chegaram antes da gente. Tudo bem. Esquece os suprimentos. Eliminem aqueles decaídos e depois a gente pensa no próximo passo. Ah, descobri qual que acelera. O louco que no Crossfire as melhores armas estão na igreja de lá. Oi, aquele filme também, como é o nome? Aquele do Kingsman. A melhor cena que tem é a da igreja. Aquela cena da igreja é bem louca.
Calabanga. Calabanga. Tá, matei mais uns malucão. Eu tive que sair da moto, cara. Eu achei que eles iam quebrar ela. Tá, onde que é o meu objetivo agora? Não tô vendo nenhum pontinho na tela. Eita, vixe, você é louco? Oh, os caras estão achando que você tá bom já. Eita, velho, que isso? Catei o rolê hoje? Como assim que eu tô vice? Acho que tem um manolo aqui. Ah. A área tá limpa. Não, por muito faltando. Tempo. Os decaídos não gostam quando tiramos uma boa sucata das mãos deles. Eles vão vir com tudo. Então me façam, venham. Por favor. Armem mais um desses amplificadores pra melhorar o meu sinal. Depois caiam fora daí. Ah. Tá, agora eu já sei como que corre esse rolê, mano. O Fê perde a vida, mas não a moto, tá certo, cara? É lógico, mano, motinha. Ah não, é aqui em cima mesmo que eu tenho que instalar o rolê, olha a viagem, mano. Quase que eu me mato à toa. Tem um jogo que foi denunciado porque uma das missões de massacre passa dentro de uma igreja famosa. Nessa, os carinhas da igreja foram lá e denunciaram. Faz sentido. Eu denunciaria. O que acontece atirando naquilo ali? É nada. Falando aí que sua moto vai explodir a qualquer momento. Deixa minha moto. Só porque ela tá pegando fogo e soltando fumaça, vocês acham que ela vai explodir? É. Isso é normal. É tecnologia alienígena, mano. Vocês Você não compreendem. Não compreende. Casou, caralho. Fazendo um game de massacre na escola daqui, rolaria o mesmo processo. Não, cara, ninguém liga pra escola. Fizeram um game no RPG Maker sobre o massacre de Columbine e deu um BO da hora, cara. Mas não era daqui. É, não. Você imagina que o Como secretário de Educação disse essa semana que ele finalmente reconheceu que o ensino médio tá no fundo do poço? Eu falei que eu fiquei esperando que ele fosse pra você. Agora a gente vai entregar pá pra todos os professores. Pra afundar mais? É, lógico, porque não tá o suficiente. Fazendo em realengo. Facada no zóio. Dango, balango, dango, balango. Barco de caminho, balango, balango. Sério isso? Dango balando, balando dango. Cara de minha cama, de Fernando. Se eles estão putos, você deve estar fazendo algo certo. Porra! Continua assim. Esse cara tá puto. O que faz uma pessoa ser bonita são, não são os traços, mas os atos. Fala que o Winchester é um poeta, rapaz. Poeteiro? Carrega! Eita, acabou a bala. Nossa, porra. Dango Balão e Catalendas eram foda. Os caras tão putos. Os caras ficaram putos, mano. Igual o taxista.
Faz anos que não faço isso. Eu acho que assisti dentro do balão. Mas não é sentido. Os guardiões são demais mesmo. Acho que eu tinha esquecido disso. E agora a gente sabe que tem ninguém consegue ficar sem viver sem ficar puto por anos. Ah, mano, já consegui upar de novo. Você é muito foda, cara. O que a Soraya quis dizer é obrigada. Voltem aqui quando puderem. Ainda temos muito a fazer. Acabou minha missão aqui, tá. Você jogar Xbox 360? Min não jogar Xbox 360. Daniel talvez jogar de vez em quando. Min ser índio mal. Então, o meu Xbox 360 tá com a minha mãe. Uou, ela usa pra assistir Netflix. Eu jogo no One. Olha minha roupinha. Como o Felipe chama de no Shone. Shone. Ó, oh, ganhou um bagulho Shone. Foda agora, ganhou um bagulho top, ó, 51 de defesa. E ó, me deixou com uma capinha style. É, mano. Mas é no, esse jogo tá no PlayStation 4. Vim jogar Terraria ainda? Vim jogar quando o PC jogar. Mano, o que vocês estão falando assim, mano? A tequila tá quase quebrando o fio do meu carregador. Mano, o que vocês cheiraram aí nesse meio tempo, cara, enquanto eu tava na treta ali? O que vocês fizeram? Eu tava coletando cristal e vocês estavam fumando cristal? Que porra é essa? Mais ou menos isso, cheirando. Eles quebraram assim e jogaram na comida. Ah, tá. Tempera. Só pode, cara. Segurar aqui o botãozinho no meio pra escolher a missão. Onde é que eu tô? Eu não tô sabendo onde é que eu tô. Será que eu ainda tô em Alagoinha? Será que ainda tô em Alagoinha? Vou vir nesse outro rolê aqui, mano. Então, mas você ainda joga Terraria, Fê? Jogo, jogo. Ô, desculpa. De vez em quando eu jogo, cara. Assim, a última vez que eu joguei com um colega meu. E a gente chegou a zerar, assim. Só faltou matar o Fichon lá. O Fichon maroto. Cara, eu sou muito piloto, pra falar a verdade. Tô recebendo um eco estranho nas comunicações. Dev, você colocou o seu chá no botão de transmissão de novo? Parece que esses ferrões decaídos estão redirecionando o sinal. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos. Mano, tá rolando uma treta lá na frente. Tenta desmontar um e dar uma olhada dentro. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Opa, pra que ficar com a moto flamejante se eu posso pegar uma... uma moto não flamejante? Eu atirei no rolê, não sabia nem se era pra atirar, né? Ah! O que aconteceu? Por freia! Eu acho que isso aqui é uma missão de evento que eu tinha que estar com outros jogadores, cara. Só que eu sou meio maluco. Ah, ele foi imune. Ah, não sei. É, eu acho que eu vou morrer se eu ficar aqui. Isso é um evento maroto. Eu achei que eu ia aguentar, mas não deu. Deu a vida. Bom. Esse núcleo está agindo como algum tipo de amplificador de banda larga. O sinal dele está bloqueando as transmissões em todos os canais. Na real, eu tenho que ir pra lá, ó. Precisamos de ondas de rádio desobstruídas para alcançar os pobres coitados que fugiram da cidade. Tem uma antena por perto. Posso usar o núcleo para tentar encontrar a fonte do que os decaídos estão fazendo. Ai.
você tá de boa e de repente você vê um alienígena na moto. Lembrei do Rick e Morty, quando o Rick faz pó do cristal de outra dimensão e cheira depois. What? Aquele episódio lá do cara. Abraham Lincoln lá. É, então. Não, o cara escreveu. What? Eles perderam a oportunidade. Eu lembro disso. De tomar esse episódio o é ótimo, cara. Área, depois que a nossa amiga tocou. Eu até achei estranho que você fez um what? E agora eles estão com medo de enfrentar a gente. É claro que eu lembro, cara. Esse episódio é ótimo. O episódio do Abraham Lincoln. Ó, o cristal aqui, ó. Eu coleto cristal e você fica muito louco. Isso. Nervosa lá, hein? Mas sozinho eu não vou aguentar aquele rolê lá não, mano. Infelizmente. Ah, ele não tá confuso por causa do episódio não, é por causa do transporte maluco do peixe. Qual que é o seu transporte maluco? Perdi a conexão. Acho que os decaídos estão bloqueando o sinal. Meu doidão. Eita, porra. Deixa eu sair por um instante aqui. Tava botando uma porta. Pra casa do caralho. Cadê minha moto? Destruíram minha moto? Bastardos! Agora eles estão muito ferrados. Destruindo sua moto. Ah não, ela tá aí, ó. É que tem várias. A gente pega meio que dropando desses manolos aí. Pra onde eu tenho que ir agora? Ah tá, eu acho que eu tenho que meio que defender esse lugar, tá subindo uma porcentagem ali, ó. Verdade, ele deu TP, ele tá lá. Jogo é online, modo história. Cara, ele é modo história, só que tem uma interação online desgramente. Tipo, ele é mundo aberto daí. E os outros jogadores estão aqui online o tempo todo, só que parece é isso. É, meio parecido com o Ezio, né? A pegada dele. É, só que de tirinho. É o mesmo de tiro. Ou o Ezio, que é um... Caralho, explodiram minha moto. Bem embaixo. Comigo em cima dela. Esse é o problema. Especialmente com a Legião Vermelha por toda a Zona Morta. Tá, agora eu tô perdido. Onde é que eu tô? Tô sabendo onde é que eu tô. Dica do dia: mate primeiro, cobre pela moto depois. É, verdade. Faz sentido. Encontrar fonte de interferência. Tem que encontrar um rolê de interferência. Não é essa torrezinha aí? Vagabundo. Não, cara. Então não é essa torre aí, é atrás. Eu acho que é aquela ali, ó. Já escaneou já. Já? Tá lá embaixo, ó, o pontinho branco lá. Difícil de enxergar, mas tem um pontinho tô branco. Tô vendo. Que nem, ó, tá vendo lá os nomes dos caras? Tem uns caras lá agora. Agora eu acho que talvez eu... A gente aguentasse matar o Zion Biru Lady. Eita, tá um bagulho meio esquisitaço aqui. Zoião Beer Baby? É, Zoião do Birulei. Zoião do Birulei. Acho que eu não vi o Zoião, mano. Não sei entender o rolê. Não, o problema não é o Zoião. O problema é o Birulei que eu tô tentando entender. Deixa eu ver, ó. Acho que os caras já até mataram o Zoião, mano. Eu que sou ruim mesmo. Não, mas acabou de começar, Fê, você tá jogando, o jogo tem duas horas, mano. Aquele cara ali tá nível 10. Bom, então o Zion já era, acabou o rolê mesmo, mas tinha um Zion aqui. Oh, era you crazy? O que parece que a espalha dos inimigos é rápida igual no Ezio mesmo. Isso.
Seria bom se tivesse um botão pra, tipo, eu acender a lanterna. Não a lanterna acender quando ela quer. Cara, o rolê tá em cima de mim. Não tem quando você, tipo, aperta o botão de... de correr, alguma coisa assim? Será que eu tenho que pegar essas merdas aqui? Bullshit. Como é? Sabe, tipo, os analógicos, não acende a lanterna? Não. Esse aqui não faz nada, aparentemente, e o esquerdo corre. Esse túnel é promissor. Eu não gosto de correr com o botão do analógico apertado. Aí eu gosto, você tá andando, você só tup, já corre. Mó easy. E não tem que ficar apertado, você dá um tuquezinho assim, você só aperta, não segura. Entendeu? Então, um toquezinho, faz tchuk, olha lá, e corre. Não precisa mais apertar. Só... ah, tá. Aí é legal, cara. O duro é quando tipo, a gente tem que ir segurar. Eu acho uma bosta. Não. Eu acho uma bosta, velho. Quase nenhum tem que segurar. Eu acho que foi vacilo seu, pá. Pode ser. Tchau, tchau. A caveira tá saindo aí, ó. Parece. É, parece que sim. Tá, tchau, tchau pra caveira. Uma névoa, tem um boss ali atrás. Tô... tem um invisível aqui, ó. Tá no caminho. Sabe aquele bicho invisível que você não está vendo bem ali? Sei. Então, é invisível. Já tem 29%. Ninguém aqui tem um computador aí que o pessoal que assiste. Não é, vocês podem assistir com o computador também, é maior legal, tá? Eu não tô criticando, só tô perguntando. Assim. Eu assisto do computador. Tá. Tem uma coisa aqui em cima. Eita, oi! Aqui, recarregar o negócio, minha life tá sumindo, blá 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 blá. Construíram coisa pra caramba aqui embaixo. A gente tem que lembrar desse lugar depois que recuperarmos a cidade. Pra limpar ele de vez. Ou a gente pode deixar os decaídos ficarem com as cavernas macabras deles e não sacrificar mais gente. Achei um carregador. Aleluia! Aleluia! Vou ver os itens que eu peguei aqui. Ó! Oh. Tem uma metranca que eu não posso usar ainda. Nível muito baixo? É, só pro próximo nível. Daqui a pouco eu posso usar, mas momentaneamente não posso. E... mesma coisa com a metralhadora. Tem uma aqui que eu não posso usar. Eu falo metralhadora, mas pode ser um lança-granadas. Vamos ver. Pode ser uma escova de cabelos. E eu não tenho mais o pistolão. O que aconteceu com o seu pistolão? Eu troquei por essas armas, ó. Tem essa daqui e essa daqui. Saquei. Vesga pra garaio. Mas tem um dano. Aí, viu? Eu gosto de arma que atira assim, vesga, mas que tem dano. Eu não, você viu ali o porquê? Eu gosto dessas assim, ó. Caralho.
Got it. Wait. Please, não vai fingir. Soninho. Eu queria tipo uma 12, velho. Que horas são? 9:25. Nossa, remédio. O tempo voa quando estamos se divertindo, não é mesmo? É, tem que ser assim, mano. É, preciso imortal. Com esse escudo desativado, eu finalmente consigo detectar a fonte. Tá perto. Isso aqui, munição do que isso aqui? Por que eu não consigo pegar a caixinha? Ah, munição pesada, tá cheia. Uma 12 seria monstro. Nossa, uma 12 seria muito... Tudo que eu precisava era ficar tipo uma... uma metralhadora assim... Com uma arma secundária, equipar... E uma 12 de arma primária. Pronto, acabou. Sabe, assim, tipo uma SMG, assim que nem essa aqui, por exemplo. E aqui na primária uma 12. Pronto, acabou. Não preciso de mais nada. Acho que se eu passar nesses lasers aqui não vai ser uma coisa muito legal, então... Vou tentar fazer isso aqui também. Cara, eu sou um gênio, velho. Até que pariu, mano. Eu sou um gênio da era moderna. Eu sou um gênio da era moderna. Por quê? Eu vou dar um exemplo já que acabaram ali, mas eu vi tipo o laser, aí eu falei, vou fazer isso aqui, ó. Pimba. Ai. Prefiro uma VSS ou uma cama. Achei o carregador. Segura aí. Vem querer dar uma de manjão de armas agora. Uma 12 seria monstro, hein? Na mão do P12 vira um sniper, rapaz, né? Porra! Quem dera. É, eu gosto de espadas mesmo. Meu negócio é isso aí. Eu tenho um espadão. Ai, adoro. É um espadão. O golpe do Kakashi, o espadão. De todos os mil jutsus do Kakashi, esse foi o único que ele não copiou de ninguém. Eu vi que tinha um cara invisível aqui. Mas prefiro visiei. Viu, Gil, que o vice faz com a pessoa? Uma kunai, pô, seria melhor. Ou mesmo as mulheres com espada. O Sr. Pepsi tá animado hoje, hein? Mas imagina que daí eu vou ser uma mulher com uma 12, porque meu personagem é feminino. Fala uma coisa que tem nada a ver com a outra. Por que vocês falaram que é bom que as que eu pego, então? Isso significa que, gente, entendi. Todo o planeta vai começar a vir pra Chácara. Assim que a gente então, conseguir configurar aquele último retransmissor, eu gosto do MD6, vamos gosto poder alcançar caraca, o resto do sistema. Aí a gente pode começar a reunir guardiões para contra-atacarem a Legião Vermelha. Teremos muito tempo para ambos. Por enquanto, voltem para cá assim que puderem. Coletaria espólios. Espólios. É, velhinho. É, mano. Seu nome está como Manolo DS. Sim. É o nome da minha conta. Ah, no PSN. É. Entendi. Eu não posso usar o rolê aqui que é nível... Opa, nível 6. Cadê ele nível 5? Aqui, ó. Nossa, muda 2 de dano aqui no rolê. Tá, vamos testar aqui. Ixi, eu não tenho munição especial. Oh, meu amigo! Não gosto de sniper, vou trocar. Nesse jogo você compra roupas pro seu personagem? Eu acho que tem como comprar sim. Acho que tem como comprar na cidade, cara.
Ó, em jogo de tiro me dá uma E16 e uma Caltech pra você ver que eu faço uma chacina. É por isso que eu gosto de jogo de espada, cara. Em jogo de espada me deu uma espada e eu faço uma chacina. E o espadão? E é pelo mesmo motivo que o João gosta de mulheres de espada. É o espadão. É, mano. Ah, esse cara fica falando de armas. Ó, aí. Traduzir o Chidori do Kakashi pra espadão é cabuloso, mano. É o espadão. Espadão. Viu? Uma coisa pra você, muito importante. Os caras estão achando que eles entendem muito de arma. Explica pra eles que essas armas aí não existem, Fê. É, não existe, mano. Essas armas são lasers. Jogos de espada de e mulheres de cara, espada. Katana. Eu gosto de adagas porque, né, ladinho. Prefiro adagas. As espadas de uma mão. Ah, depende, cara. Depende muito do jogo. Eu prefiro espadas de abacate. Quê? Espada de mamão, espadas de abacate. Valeu, galera. Boa noite. E o demônio. Essa aqui com as duas mãos era muito foda. Não, cara, adaga, velho. Adaga. Não vem com essa. Adaga é a chave. Adaga. Aí você fica tipo com uma pra cima e a outra pra baixo. Cada uma numa mão. Pronto. É um ladino, um monstrão. Tá procurando algo? Isso. Ah, vocês queriam saber, ó. Eu posso trocar os cristalzinhos e os fragmentos lendários que eu não tenho nenhum por rolês. Ou. Não sei o que, que é isso. Mas eu posso também pegar e trocar, ó, os cristalzinhos por ponto de reputação e eu vou ganhar alguma coisa com ele quando a minha reputação estiver alta. E eu ainda vou descobrir o que, que eu consigo. Cuidado com isso. Foguetes, guardião. Pegar a Ginge no. Era da hora um Shinobido, alguma coisa assim, do Play 2. Aquele era monstro. Aquele, nossa senhora, aquele fazia estrago. Quatro braços e ainda assim eu sou melhor atirador que você. Que horas são aí? 9:30. Será que dá tempo de eu fazer aqui a missãozinha? Deve dar, né? Vamos lá. Então. Bora pra quest. Ó, que nem ó. Perguntaram, ó. Esse aqui é outro jogador, esse maluco que ficou invisível aqui e eu não tô vendo mais. Aquilo lá é um jogador. Esse aqui, ó. Outro jogador. Então, eu tô aqui, mas o rolê é bem, tipo, outros jogadores passam por mim e ajudam e... Foda-se. Joguei Shinobido 2, é muito foda. Eu não joguei Shinobido 2. Faz uma leve de Naruto Storm 4. KKK, please. É só dá pra gente, Naruto Storm 4. Só dá pra gente, a gente faz. Tem que ser original. Tem que ser pro PlayStation 4 ou pro Xbox One. Prefiro Genji ainda. O Genji é do... Overwatch, não é? Prefiro Yasuo, cancerígeno. Thiago, cancerígeno? Yasuo. Ah, que legal, a luzinha muda dependendo do que tá rolando. Agora ela tá num azul bem bonitinho. É, tá um azul diferente. Um verde água, né? Oh! Não, nada a ver. Nada a ver, o que é nada a ver? Não sei, mas isso não tem nada a ver. Ah, verde água assim. Não sabe, você não tá olhando aqui. Oi, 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 oi. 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 Nossa, alguém deu banana pro Sr. Pepsi hoje. Ele tá muito animado com esse papo de garotas de espada. Que banana. Acho que ele tá querendo uma banana. Eu acho que sim. Garoto de espada. É, hoje vai entrar lá no... Ah, eu só jogo Monster Hunter com o meu personagem principal, uma garota, e ela vai estar de espada. Nossa, os caras acham que a gente tem um monte de jogo. Não, mano, a gente tem só uma meia dúzia. Cara, a gente é prob. Se você olhar aí no canal, cara, a gente jogou todos os jogos que a gente tem, eu acho. Sim. Eu tô jogando isso aqui porque é novidade. É, então. E porque é foda pra caralho. Puta que pariu, como eu gostei desse jogo, cara. Melhor coisa que eu fiz foi juntar pra comprar a Plus e definir. Cadê aquele amplificador de sinal?
Agora só ano que vem pra mim me preocupar. Nossa nova amiga lá, guardiã está a caminho. Mais 108, eu estou ficando muito velho pra limpar sua bagunça, Soraya. Genshin é um jogo de guerreiro japonês que usa duas katanas pra cima e uma pra baixo, e ele se matando os demônios pelo mapa. Duas katanas pra cima e uma pra baixo. O cara é o Zoro, mano. Tem três katanas, filha da puta. Eu também amei o jogo. Tá bom, tá bom. Que seja, pode parar, depois vou dar uma olhada, sou novo aqui. Então, o que eu tô querendo pegar é... Desculpa te cortar. Mas o que eu tô querendo pegar de samurai é o que saiu o trailer lá do Sekiro. É Sekiro? Sei lá, mas que o cara tem aqueles chapéu chinês lá. Mano, aquilo tá a coisa mais linda do mundo. Que é do, cara. Dos caras da... Não, não é o Sekiro, Shadow Die Twice. Que é o dos caras do, do... Lá do não, Dundão. Não. Não é os caras do Dark Souls. É, o que eu tô falando, o nome é deles, mas é um outro que eu tô querendo falar. Ah, eu não lembro o nome. Mas é muito bom, cara. Pra continuar, desculpa. Então, aqui, o Gui tava perguntando aqui. A gente não tem muito jogo, cara. Eu acho que a gente vai ter, assim, o Fallout. Eu acho que o único jogo que eu tenho que eu não fiz a live é do Rise. É, porque você, tipo, acabou de zerar o Rise quando a gente começou com isso, né? É, a gente acabou de zerar ele. Que legal, a mira fica vermelha quando tá acabando a bala. Eu vou morrer. Mó bom aquele jogo, cara. Tive os panos azuis, cara. Eu não vou morrer não, foi tudo em entrega da oposição. Foi só pra live ficar engraçado. Vocês falaram, ah não, ele vai morrer. Eu não morri. Vocês falaram, mas foi pego de surpresa ali pelo live. Mano, nenhum alien me pega de surpresa, velho. Esses aliens não parecem mais porquinho. É porque eles não são servos do General Zord lá. E a minha mania de recarregar a arma. Eu dei aquele dois elevador tiros, deve levar a gente até o topo da mina. Eu senti até o topo da mina. General Zurg. General Zurg. Super carregada. É, eu posso virar Jedi agora. Cara, eu não sei que jogo. Ah, Dead Space. Quando você abrir o mapa, o personagem faz um bagulho meio que assim. Era uma da hora, Dead Space. Terrorzinho show. Não é assustador, mas é show o jogo. Uhum. Acho que eu não vou pegar esse elevador não, vamos gente. Tem que achar outro caminho até a Hawthorne. Meu, acho que o elevador tá fudido. Eu acho que esse elevador não tá funcionando. Parece com o elevador do Symphony. Sim. Symphony. Cuidado. Tomar os decaídos são os maiores sucateiros. Eles vão comprar briga por qualquer coisa em que conseguirem botar aquelas garras imundas. Ah, os caras querem que você joga também, sem tomar dano, né? Assim. É impossível, eu não sou um deus dos jogos, cara. Eu só tô muito bom. Tá fácil demais, tinha que dificultar. Cara, eu entrei direto, cara. Meus brilhos eu não tinha configurado direito pra você ver, de tão direto que eu entrei. Veja que esse jogo online não tem muita opção de dificuldade, tem? Não, porque é a mesma dificuldade pra todo mundo daí, né? Então. Então, tá achando que tá fácil? Pega essa agora, então. Coloca no normal aí. Cara, não tem dificuldade, velho. O bagulho é online, mano. Vai ter dificuldade, mano? É, online, cara. Jogo online não tem dificuldade, até onde eu saiba. Sério, crazy. O que apareceu lá no começo do lance foi pra escolher o brilho. A classe que eu ia ser. E... pra colocar o e-mail lá, que eu acabei nem colocando. Então. Nem sei pra que tinha que colocar o e-mail. Pensou? Eu tô jogando tipo um modo... é, convidado, e eu vou ter que começar do zero se eu colocar o e-mail agora. Aí eu choro. E é por isso que você tem que testar o jogo antes da live. É, então.
Alien, escuta, chato demais ele tá falando. Ah, mas é da hora porque me surpreende, né? Tipo, é tudo novo pra mim, pra eles, pra nós. Tá legal assim. Então, mas tem que testar então, algumas coisas, a parte de funcionalidade e tudo mais. A linha de escudo funciona assim: se ele bloqueia essa arma, aí eu troco. Provavelmente essa outra vai quebrar o escudo dele. Se não, eu tenho uma bazuca. Tudo resolve desse jeito. Bom, mesmo era no tempo do Getúlio. Lá vem, por que, Sr. Pepsi? Nada de capas. Fazer o que, né? Eu preciso de capas. Pra que você precisa de capas? Pra aumentar minha defesa. Não tô colocando capa por estética, porque ela tem mais defesa. Não vem com essa. Não vem com essa você. Não quero saber. Então não pergunte. Nunca pergunto sim. Sou ignorante. Você quer saber? Não, eu não quero saber. Era o Crazy? Ai, ai, ai. Nossa, bazuca. É, isso aqui, ó. Bazuquinha. Gostoso, ó. E acabaram os seus tiros. Que disse, machista? Tem mais um ainda. Tem mais três ainda. Eita, caí. Acho que eu não devia ter caído aqui. Ah, devia sim, aqui é meu objetivo. Eu sabia. Tava testando. É, sempre soube disso. Eu só tava me esquivando dos ataques daquele alien que tinha me cercado ali. Esse outro caminho aqui, qual é que é ali? Ah, vocês curtem mais jogos de tiro? Cara, normalmente não, mas esse aqui, puta que pariu, como esse jogo é gostoso de jogar, mano. Então, é que assim, na verdade, os tipos de jogo que a gente gosta mesmo, ia ser chato pra caralho de fazer live. Sim, imagina que tipo, eu gosto de RPG. Sim. Muito de RPG. Então eu tenho aqui tipo Dragon Age Inquisition. Só que o negócio é muito focado em diálogos e história. Então é complicado fazer live de um jogo assim, que a gente vai ter que prestar mais atenção no que tá rolando do que no chat. Até porque você tem que fazer determinadas escolhas que vão interferir na história do jogo, então é bom prestar atenção. Sim, é igual quando a gente começou, a gente tentou fazer do The Live Stream. Assim. Puta, eu gostei pra caralho. Não. Inclusive eu tenho aqui o Beyond Two Souls, que é uma pegada parecida. Mas eu não sei se vai dar pra jogar na live, né? Deixa eu recarregar essa rola aqui. Cara, esse jogo aqui é um tesão, mano. Queria falar, então... não, desculpa o palavreado, mas meu Deus. Não, esse jogo é legal. Mas é que tá, você, né? Tem sempre algum jogo ou outro que a gente pega que tipo... Parece que é você legal. Mexeu mesmo na casa dos marimbondos. Deixa eu fazer um teste. É, não, tem que atirar no rolê, não no laser. É de brincadeira, né, mano? Isso aqui é Resident Evil.
Faltou esse. Caralho! Vai ali então. Mano. Eu acho que aí tá só batendo aí, Fê. Não tá aí. Saca? Ele vai ter que bater no. Tirar no rolê do outro lado. Onde é que tá o rolê do outro lado? Tem um rolê ali, ó. Que eu tô vendo. Vendo mais rolês, me avise, por favor. Só vai tomar no cu. É, não dá pra passar por cima porque tem um saco aqui. Ô, oh, caralho. Teirã. Ah, mano, porra. Você tá me tirando. Oi? Teirã. Acho que é o Thales. Salve. Salve, mano. Ô Thales, eu fiz a live lá em homenagem à galera da Renata lá e ninguém apareceu, mano. É, sacanagem, mano. Uma tristeza, mano. O Thales apareceu por alguns minutos, na verdade. Ele veio, mandou um salve e saiu. Te enganou bonito, Fê. Pois é, eu lá mal preocupado com os negócios só passar por trás, velho. Caralho. Encontramos um elevador. Vocês são bons. Quase tanto quanto Lewis. Olha lá, então, não, maior tristeza. Eu fiz ela em homenagem a eles lá, cara. Mas fala pra eles que o vídeo ainda tá aqui, que eles podem assistir. Eu acho que eu devo ter mandado pro Facebook, não, pro YouTube. Provavelmente. Fala aí, YouTube, Facebook. Temos aí o grupo do YouTube, o grupo do... do Facebook. Logo abaixo. Quem... é, tá aí na descrição do canal aí. É só vocês seguirem a gente lá também. O que a gente posta lá? Nada. A mesma coisa que eu faço aqui. Eu nem no Facebook entro, pra ser sincero. Tem como fazer live direto pelo Facebook também. Ele virou meio que uma plataforma de lives. Mas sei lá. Damiani tava falando que é melhor. Que na Twitch? É. Mas é melhor em qual sentido? Pra se inscrever você paga menos, alguma coisa assim. Porque você paga em reais e não em dólares. Entendi. Não. Há de se pensar no futuro. Eita. Tomara que você não arrebente tudo, né? O elevador não tá funcionando. Deve estar sem energia. E a gente viu os decaídos. Esse é o zoião que tá falando de birulei? É, só que o zoião birulei ele é maior. Tipo, bem maior. Acho que sim. Era de evento mesmo. Eu tava com a moto e não tava tirando o dano dele. Sabe aquele tirico da moto? Sei. Uma pergunta assim, os bagulhitos que você joga tem limites? Tem a granada. Por quê? Eu queria saber se tem tipo uma espécie de poder ou... Não, é uma granada. Eita, aí vocês são na Disney. Tipo o elevador não pegar só pra você encontrar os bichinhos. Tem aquele jogo do elevador. É, cara. Enfrenta esse aqui, ó. Igual aquele jogo do elevador pra Nintendo. Elevador Action.
Cara, da horinha aquele joguinho, mano. Era mó da hora, assim, o esquema que você tinha que... Ele tinha lá seus esquemão. Tinha. Nossa, eu lembro que eu fui longe pra caramba, né? Eu fui na segunda fase. Nossa, cara, levando em consideração que esse jogo, eu acho que segunda fase já deve ser longe pra caramba. Silent Hill original. Cara, o fora de Silent Hill é que eles tiveram que colocar tipo aquela névoa porque o videogame não tinha processamento suficiente pra processar a cidade, né? Pra renderizar a cidade inteira. Então pra não você não ficar vendo a cidade sendo renderizada aos poucos, botaram uma névoa no driver de Play 1 que você consegue ver a cidade sendo renderizada, né? É. Nossa, o driver de Play 1 era bizarro, cara. No driver 2 você vai vendo a cidade sendo renderizada. A gente tá andando, não tem nada, de repente você vê um prédio lá do nada aparecendo. Ai, ai. Bazuca. Solução de problema. A luz acendeu. Funcionou. Matar o servidor trouxe a energia de volta. Bom trabalho. Quem sabe um dia eu recebo o meu amplificador. Viu? Todos os problemas de todo mundo seriam resolvidos se tivesse uma bazuca. A porta não abriu. Você tinha que ir no banheiro, olhar para o espelho do tapete e para a dimensão obscura. Tchau, gente! Tchau, gente. Vou assistir o YouTube. Tchau! Pô, que isso? Normal, nos Estados Unidos, dois prédios vindo do nada. Nossa, que horrível, mano! E depois dormir. Tchau pra Caveira Sangrenta. Falou, Caveira. Descanso. Como é que a Luana fala? Afonso dos Unicórnios? É. Falar nisso, ela não tá aparecendo ultimamente, né? Ah, sim. Silent Hill é um dos melhores jogos de terror que eu joguei, na minha opinião. Eu não gosto muito de Silent Hill, não, cara. E não renderizaram até hoje. Eu não ligo. Eu não gosto de Silent Hill. Eu gosto de espetar as pessoas, tentando virando de raiva. Eu não ligo. Oxi, eu posso apontar. Hawthorne, saímos da mina e estamos indo até você. Então acelera com aquele amplificador. Vamos terminar a rede de comunicação. E... valeu pela ajuda. Até que você manda bem pra uma guardiã requintada. Essa é a coisa mais gentil que eu já ouvi a Soraya dizer. São palavras raras, minha amiga. Mas que brisa é essa? Mas um botãozinho de interação aqui, ó, aparentemente. Eu tava querendo ver porque, ao que parece, é pra eu ter dois tipos de granada. Ei, tô bem aqui. Tô literalmente vendo vocês. Continuem vindo. Prefiro Resident Evil. Eu sou meio suspeito quanto a jogo assim, cara. Porque, tipo... Prefiro Dead Space. E sabe, cara, que é muito interessante? O Resident Evil é um jogo que, tipo, na minha opinião, ele envelheceu muito mal. Sim. Ah, porque... mas vai sair o remake dele, que, ó, tá chuchuzinho, mano. Porque, tipo assim, eu peguei a versão HD do 360. E quando eu fui jogar, tipo, nossa, cara, como ele é todo travado, como ele é ruim de jogar. Eu falava, não, puta merda. O carinha não vira direito. Mas você jogava no Play 2, você não achava tão travado lá. Eu jogava no lá, Play 1, cara. Mas aí que tá. Não, do Play 2, o que tinha lá, que era com a Claire. Parece que Luiz me deve uma grana. Ok. Vamos ver se isso funciona. Verônica, alguma coisa. Bom, código Verônica. Manual direito. Não, mas eu acho que eu joguei esse código Verônica uma vez ou duas só. Minecraft não trava. Tenta jogar sem placa de vídeo, rapaz.
A cidade está perdida. Se restar dá pra jogar até mobile. Sistema, nos reunimos em Titã. Bravura. O Shadowguy prefere jogar Minecraft. O Zavala tá vivo. Minecraft, né? Se a gente sair agora... Rabu Hotel. Você não vai pra mais um que jogava Rabu. Prefiro jogar Campo Minado. Nós temos refugiados chegando. A Legião Vermelha de pinball um lado, os decaídos do outro. Mas é que o meu computador não vem com pinball, ele vem com Campo Minado. Retomar a cidade, já era. Eu só não zerei na última dificuldade. Mas no fácil, no médio, eu consegui passar o Campo Minado. Hawthorne. Oh, já zerei em todas. E vamos ter companhia. Vocês sabem onde me encontrar. Nossa, cara. Então, meu primeiro PC, que era aquele de tela verde, cara, veio só com paciência. Ah, então. Paciência, que quando você zerava as cartas saía voando, assim, ficava, parecia que tinha dado erro no Windows. Não, até o Resident Evil 4 foi foda, mas depois eles viajaram muito. Cara, o 4 errado, já errado, jovem cafanhoto. O 4 já é uma viagem. Aí alguém falou meia vida, hein? Half-Life. Em vez de ficar Half-Life 3 confirmado. Nosso tempo, por que não me mata logo? Então, Resident Evil 4, na minha opinião, já foi viajado. E eu já não gostei do 4 porque não tinha nada a ver. Mano, os caras sequestraram o Toby. Nós descobrimos que um de seus guardiões se reconectou que com a luz. O Toby do Você Naruto? Você disse que não tem poder sobre o viajante. Só que isso daí é o Toby espacial. Assim. Me ajude a entender, porta-voz. A luz vive em todos os lugares. Nossa, cara, eu acho que o que mata o 4 é a Ashley, velho. Olha o bagulho chato. É, justamente. Aí eu, posso ser sincero, eu não gosto dos zumbis do 4, acho que não tem nada a ver. Cybertob, ele mesmo. Joguinho de bolo do Windows. É, os inimigos do 4 é meio tosco. Aquele negócio de se atirar, a cabeça deles estourar. Ah, mano, não. Nada melhor do que o bom e velho zumbi. É, então. Aquela plaga lá ficou zoada. Não, ficou ruim. Aí depois eles misturaram a plaga com os T-Vírus lá, sei lá, T-Vírus. Aí mudou a letra. Cagou tudo. Aí depois virou FPS. É, virou um FPS. Você acha que tem poder? Controle. Eu conheço seu tipo. Você começou então, pequeno. Eu não gostei do 4. Cara, prefiro a nave do que a Ashley. Posso ser sincero? Eu gosto muito do Resident Evil. Eu gostava na época muito do Resident Evil 1 e do 2. O 3 eu já não achava tudo isso. Porque o Nemesis era muito chato. Ele não morria, né? Ah, não, e ele. Toda hora você tinha que ficar enfrentando ele, você não dava dano nenhum nele, cara. Somente aqueles escolhidos. O tio das cachaças. Fala, mano! E aí, salve pro tio das cachaças. Chegou aos 45 do segundo tempo. Chegou, cara. Tomei o seu planeta e que você ainda está vivo. Mas que ele tava na igreja hoje, né? Paz de Deus. Certo. Agora ele veio pro finalzinho mesmo. Só pra dar aquela força, valeu mesmo. Vai me dizer como. Caralho. Clã dos Minecraft, os caras é malvado, mano. Nervoso, hein? Nervoso, mano. É o meio craft, porque é meio quadrado. O 3 você não perdeu nada. O 1 e o 2 são assim. O 2 é monstro, hein? É igual eu falei, envelheceu mal. Tipo, pra época ele era muito bom. Mas hoje, igual eu falei, eu peguei o... Nossa, quando eu consegui o HD, eu falei, nossa, bem louco. Na hora que eu fui jogar, tipo... E o Dino Crisis? Puta, tem quase a mesma jogabilidade. Talvez quase. Ele também envelheceria muito mal, cara. Você acha que ele merecia um remake, um 1 e o 2? Cara, ele merecia um remake... Alterando configuração de controle, configuração de... Então, remake isso, não isso. Remaster. Remake. Porque o problema do Resident Evil foi que ele foi um remaster. E o 3 tinha que receber um reboot. É, o 1 e o 2 mereciam um remaster... É. Um remake e o 3 o reboot. Achei foda a versão remasterizada de Resident Evil 2 pra... Não, Resident 2. Não teve Resident 2 pra 360. Então, mas é que tá, cara. Você tem que tomar cuidado com essa ideia de, ah, não, era legal, porque, tipo... É isso, vamos... É igual eu falei, alguns jogos que envelheceram mal.
E aí? Então, Shadow, não tem Resident 2 pro 360, tem o 1. Tanto que eles estão fazendo um remake agora, que vai ser pro Play 4. Ah, Super Mario World é um jogo que envelheceu muito bem. Ainda é a mesma experiência de jogar naquela época. É isso que é muito incrível do Super Mario, cara. Tá certo. Vamos encerrar então aqui? Vamos encerrar, cara. Esse jogo é maravilhoso, mas uma hora tinha que, né? Sim, sim. Ai, como eu gostei dessa bagaça, velho. Que jogo foda. Viu uma musiquinha aí pra nós e, né? Tá, peraí. Será que eu tenho que escolher o tipo de granada? Ah, eu escolho que tipo de granada, ó. Perseguem os inimigos, causa dano adicional quando anexado aos inimigos, e uma granada que encadeia raios de eletricidade contra inimigos próximos. Essa é legal. Olha. It was the heat of the moment, telling me what your heart meant. The heat of the moment, shown in your eyes. I never meant to be so bad to you. One thing I said that I would never do. One look from you and I would fall from grace. That would wipe the smile right from my face. Do you remember when we used to dance? And it's against the rules of circumstance. One thing led to another, we were young. And we would scream together. Muito bom, cara. Ah, melhor música de encerramento da história. Pessoal, valeu mesmo. Lembrem-se que todos os dias, às 7 horas da noite, tem a nossa live. Não percam. E até amanhã. Até a próxima, pessoal. Falou. Bom.